E aí? Tá, mano. Tá valendo? Só liga o retorno ali pra mim. A gente preparou tudo bem cedo. Tudo, cedinho. Tudo no jeito, bem bonitinho. E ficamos ainda sem retorno. Eu tô escondido ainda. Ah. Cadê o. Oi, gente. Tudo bom com vocês? Estamos Microfone. conversando aqui, mas ainda nem resolvemos, né? Chama. Hoje o meu técnico é o meu entrevistado também, Ai, então tá uma peraí. loucura. Tô indo. Vamos ter que multar ali? Quê? Vou Multa mutar, ali pra peraí. mim. Estamos preparando os treinos aqui, só um minutinho. Deve estar aí em cima, hein? Gente do céu, que correria. A gente fez tudo adiantado e mesmo Duro, assim que a a gente tá gente correndo. terminou de fazer os negócios era 5 horas da tarde. E tá faltando coisa ainda. Oi. Ah, agora eu tô me ouvindo também. Oi, Ah, é. gente. Você veio, eu nem te Boa noite. chamei, cabeção. Ah, Eu nem mas já tô chamei ele, ele aqui já tá já. aqui. É, mas eu sou entrevistado, era pra mim estar aqui faz tempo. Você tá bom? Tô bom, e você? Você Agora tá eu tô bom? bom. Nossa. Tá Hoje tranquilo? finalmente a gente conseguiu começar no horário, né? É. Olha, Tô com nosso meu bicho retorninho ali. geográfico aqui coçando pra caramba, mas tá tudo O certo. Afonso é o bicho geográfico. Gente, seja muito bem-vindo, tá? Ao nosso Papo Compaixão. E hoje, nosso bate-papo é com esse menino aqui, ó. Eu. O Fósnia. O O Robson tá aí na live Afonso. já, Maurício. O Robson Boa online aí. noite, Robson. Tá sempre junto com nós. Empresta isso aqui. Deixa eu Tá. ficar de olho aqui nesse povo. Pega os comentários. Robson, meu amigo, tá aí na área. Boa noite, Robson. Tá Falar sempre aí nisso, com nós. nós temos que descer lá uma hora pra fazer uma visita pro Robson pra você conhecer, que eu já falei pra você. Ele Rapaz, é o mora ali duro do que eu lado acho da que eu sei quem Sabrina. que é. Sabe? Conhece É que tem Robson a Antonelli? menininha lá? Isso, pai da Ana, da É. Aninha. Gosta de Ana Castela, inclusive, viu? Tá sempre com o boné nosso. Ô, pessoal, fala com a gente aí. Como é que tá o áudio? O áudio tá bom? Porque aqui Tá pra tudo gente tá um. certo. Porque Aqui tá hoje eu muito não bom. consigo ficar olhando como que tá. Como é que tá aí? Tá bom pra vocês? Tá ouvindo bem? Tá bonitinho? A imagem tá boa? É, a galera vai entrando e vai. Simbora. Vamos vendo o que que vai dar. O E aí, Afonso, meu filho? se apresenta quem é você. Primeira pergunta que eu quero fazer. Por que que o povo te chama de Fosnia? Eu nunca entendi isso Fósnia. aí. Cara, assim. Boa noite, né? Sou o Afonso, eu trabalho com o Maurício. E o Fósnia é que nem todos os caras que é amigo meu tem um apelido. É. Qual que é o apelido para Afonso? Afonso? Entendeu? Você já parou pra pensar um apelido pro Afonso? Não tem. Não tem. Aí esses dias, um dia desse nós tava conversando, os moleques comentou nesse assunto, né? Cara, você não tem nenhum apelido. Aí do nada inventou Fosne. Não sei de Do onde veio, nada, assim. é. Me chamaram, foram me chamando das coisas e falou Fosne. Aí ficou Fosne. Ficou. Ficou. Agora todo mundo me chama de Fosne. É, filho do Maurício. Filho do Maurício. Você Filho do Maurício. sabia que quando eu era criança, meu apelido era Alemão? Alemão. Alemão. E o Márcio, meu irmão mais velho, era Pica-Pau. Por quê? Não sei, meu tio que colocou esses apelidos na gente. É. É, vai entender. Mas alemão, velho. Alemão, Você não nada. tem nada de alemão. É porque eu era muito Nada a ver. galego, cara. Eu era muito, mas muito galego. Você não tem ideia. É. É, cabelão galego. Cabelinho loirinho? Muito, É? quase transparente. Ai, ai, ai. E agora é assim. Tudo. Agora é. Sei lá que cor que é seu Só cabelo. É Deus sabe. castanho, é preto. Tudo. Tem um monte de cor. Pois é. E aí, gente? Tô com o celular porque eu tô vendo o comentário É. de vocês aqui. Falar nisso, não tá aparecendo lá os comentários hoje, É, né? tem que colocar. O que aconteceu lá? Tem que colocar ali. É. É. Coloca lá pra nós, enquanto isso. Eu vou tocar uma moda pra gente Vou começar. colocar. Você vai começar tocando a moda Vamos, primeiro? né? Hoje vamos cantar um É. pouco, vamos conversar O mais um povo tá pouquinho. reclamando que nós não tá cantando, né? Que a gente tá só conversando. Aí teve alguém, não lembro quem foi, um mal educado, que falou assim: é papo com paixão, não cantando com paixão. Eu nem lembro quem foi que falou isso aí, né? Foi quem? Ah, não, então não foi mal educado, não. Gente fina. Deixa eu ajeitar aqui, vamos cantar a moda. Libera o violão lá pra nós também. Pessoal que tá chegando aí, ó, vai curtindo aí, compartilha também, manda aí nos grupos da família também, fala, ó, vamos lá, bater um papo com o Maurício, ouvir umas modas sertanejas também,
pede umas músicas aí pra gente cantar. Eu vou pedir pra vocês curtir e compartilhar, porque esses vídeos que a gente faz, não sei se você sabia, Afonso, mas esses vídeos não monetizam, porque a gente canta muita música dos outros, né? Então... Não pede o direito autoral, né? É, então ajuda nós aí. Ajuda nós. Ajuda nós, que nós não... Que nós não tá sendo monetizado por causa que nós ficamos cantando a música dos outros. É verdade. A gente vai ter que contar a música sua. Verdade, vamos fazer um podcast só com música É, começar minha. A compor mais e fazer só o podcast com música sua. Daí não tem como eles brigarem. Acho que se juntar as músicas que eu já compus, dá pra gente fazer dois anos de podcast, separar, só com música minha. Só gospel tem quanto? Gospel eu devo ter umas 150 músicas. É nada. Umas 150, gospel. Você tem no total umas mais 300, né? Tem, daí pra lá. Tem bastante música. Muita música. Então dá pra cantar, ué. É. A imagem, tá boa pra vocês aí ou tá embaçada? Que pra nós parece tá um pouquinho embaçada. Não, mas eu acho que é a qualidade que tá ali. É ali, né? É. Porque ali tá bom? Deixa eu ver. Ó, aqui. Deixa eu ver aqui também. Aí tá bom? Aqui parece que tá bom. Tá bom? Tá bom, é só lá mesmo que tá. Tá meio embaçadinho. Aqui a gente vai fazendo e vai ajustando ao mesmo tempo. É, porque eu que fico por trás desse negócio. Não é porque só tá que... com um pouquinho de zoom, será? Lá? Pode ser. Pode ser. Aí perdeu a qualidade. É. Vamos tentar diminuir um pouco o zoom lá? Enquanto eu toco, você consegue lá tentar diminuir? Mas daí vai aparecer os pés, vai aparecer tudo. Problema não. Ah, tem. Tô com o jogo gráfico. Tá feio, meu pé. Pra quem gosta de moda, ó. Você sempre fez dos meus sonhos, sempre soube do meu segredo, isso já faz muito tempo. Eu nem me lembro quanto tempo faz. Meu coração não sabe contar os dias e a minha cabeça. Mas a primeira vez ainda me lembro bem. Talvez eu seja no seu passado mais uma página que foi do seu diário arrancada. Minha vida, a minha vida, da minha vida. Eita ferro! Moda boa demais, né? Ah, só o Robson tá participando hoje. Pessoal, manda mensagem aí pra nós. Só o Robson. Olha lá, agora sim. Chega a mensagem lá. Paulinha Fratucci. Fala, Paulina. Tudo vamos certo. Que vamos. Pessoal que for entrando aí, fica à vontade pra pedir moda, tá? Faz assim, lembra uma música que você gosta bastante, sertaneja, manda aí pra ver se eu sei cantar, e eu vou cantando, conversando com o Afonso, e a gente vai intercalando assim, né, Afonso? É. Eu não vou nem soltar esse violão e o pedestal, daqui mesmo eu converso com você. Vai ficar aí? Vou ficar por aqui. Ah, então tá bom. Tá bom? Tá bom. E aí? Ô Afonso, você lembra, fala como... comigo. Como foi que a gente se conheceu? Lembro. Como é que foi? Cantei com você ainda, ué. Como é que foi isso aí, você lembra? Rapaz, a gente se conheceu, se eu não me engano, foi em novembro ou dezembro de 2021, né? É. E eu trabalhava no Panamê. Pra quem não sabe, eu já trabalhei lá no bar do Fabinho. Grande abraço pro Fabinho aí. Trabalhei no Panamê. Fábio Beluco. Fera. E o Maurício foi lá cantar. Aí, se eu não me engano, o Prado tava lá também? O Prado tava? Acho que tava. Eu acho que sim. Olha lá, falando em Prado, quem apareceu? Lucas Prado. Olha lá, olha o fera. É ele, tava lá sim. Foi por causa de mim. Então, daí o Prado já conhecia você. E vocês tinham cantado lá no Luan. Deixa eu te cortar. Ô, Lucas,
você já tá em casa, entra no carro e vem aqui. Seu xarope. Te desafio a dar um pulo aqui, porque nós vamos pra Marialva depois, não vamos, Afonso? Vamos, nós vamos comer um lanche, depois eu acho, vamos, né? Pra Marialva comer um lanche. Dá um pulinho aqui, ô, sem vergonha. Xarope. Olha lá. Vai lá, continua. Aí, então, daí o Lucas chamou você pra cantar lá. Na verdade, era outra pessoa que tava cantando. Você foi lá e fez uma participação. Aí o Prato sempre falava, verdade. Você fez participação. Porque em novembro, foi ali, novembro, dezembro, acho que foi dezembro. Foi dezembro. Eu tinha marcado só 4 shows, foi meus primeiros 4 shows, né? Solo, né? E não tinha nenhum no Panamá. Então, daí você foi lá e fez participação. E chegou uma hora que eu parei de trabalhar, se eu não me engano. Eu não sei se eu tava trabalhando ainda lá. Porque eu fiz participação com você. Você não trabalhava. Eu não trabalhava lá ainda. Trabalhava. Eu trabalhei depois lá. Daí lembro até hoje, tava cabelinho grande, camisa gola preta. Polo preta. Bêbado. Pra caramba, cara. Enchendo o saco. Teve uma hora que eu virei, não sei pra quem lá, e falei assim, gente, pelo amor de Deus, tira esse menino daqui. Não, eu conheci ele só canta... tá descobrindo isso hoje. Cantando com ele. Você nunca me falou isso aí. Nunca falei, você deu muito trabalho, pelo amor de Deus. Meu Deus, daí ele deixou eu cantar com ele e foi assim que eu te conheci. Verdade. E a partir disso era uma bosta. Bananou tudo. Bananou tudo. Não saiu mais lascou. Do pé, né? Aí tamo aí com você, né? Bom demais. E a grande pergunta que as pessoas fazem, já vamos soltar agora no início já. O que você faz na equipe? Você faz tanta coisa na equipe, né? O que que você... Melhor, a gente vai... Depende falando, do dia. A gente vai falando no decorrer o que você faz. Mas o que que você começou fazendo? O que eu comecei fazendo? O povo sempre falava, né, Afonso, mas você não faz nada, cara. A Aline tá lá no Edmilson. Grande abraço, meu amigo Edmilson, da Espetaria Silva. Edmilson. Esse pai do Ivan, da Engaja Design também. Ivan, agradecer ao Ivan, né? Isso. O Ivan que, inclusive, faz essas artes bonitas aí do canal, tá? Fora aí, as outras do teu Instagram também, né? E tá lá assistindo, ó. A Aline tá lá assistindo lá no Edmilson. Aê, mãe! A mãe do Afonso Fala, tá chefia. Online também. Boa noite, meu branquinho. E fofo da mamãe, olha lá. Fofo da mamãe. Fofo da mamãe que não lavou a louça hoje, ela ficou brava, né? Rapaz do céu, eu dormi ao invés de lavar a louça, ela ficou doida comigo. Tá brigando comigo aqui no WhatsApp. Ô Afonso, dentre suas funções na equipe, você começou fazendo o que mesmo? Você lembra? Então, o povo sempre falava, ô Afonso, mas você não faz nada, cara, fica só bebendo e olhando o Maurício cantar. Você fazia participação de vez em quando cantando, né? Na verdade, cantava Boate Azul, né? Quando você ficava bêbado e eu como tava sempre de saco cheio de cantar Boate Azul. Aí era eu cantar a Boate Azul, comecei assim, ué. É verdade. Aí... Depois, sempre o Maurício precisava de alguém para gravar os vídeos, de ajudar, né? Levar o som, levar instrumento. Aí eu comecei fazendo isso. Aí o negócio foi evoluindo, né? Aí foram vindo os shows grandes, né? Então, foi vindo o show grande. O primeiro foi o que você fez participação com o Lô Pereira. Mas daí foi só um minutinho. Rapaz do céu, olha quem tá online ali. Primeiro, mandar um abraço lá pro nosso amigo Guilherme Ricieri, tá online aí. Pessoal, fala, vai compartilhando com a galera aí e vai pedindo moda, vai conversando. E entrou ali agora o Gustavo Oliveira, que é o Gudeoli. Esse Gudeoli, cara, ele é um baita de um... Compositor? Produtor. Produtor musical lá de Goiânia, na verdade, acho que... Gudeoli, você tá onde? Você tá São Luís, você tá no Nordeste, não é? Eu não lembro bem direitinho onde é que você tá. O cara é muito bom. Inclusive, o Gudeoli tem aquela música... Um mês alcoolizado, satanás. Ah, sei. Se eu não me engano é essa. Mesmo? Confirma aí pra mim, o Gudeoli. É a moda gravada por Israel e Rodolfo. Israel e Rodolfo. O arranjo foi ele que criou. Top. O arranjo é fera, dele. Fera, então o bicho é fera. Tinha que ter o dedo dele. Olha lá, ó. Ela falou que foi o Zé. Coisa do Zé. Tá vendo? Que botou o branquinho, eu acho. Foi o Zé. Ah, saquei. Olha lá, tá em Fortaleza. Fortaleza. Ô, meu querido, eu sou louco pra conhecer Fortaleza. Já falei com você, né? Oi, eu troquei de número, cara. Eu acho que você não tem meu número novo. Vou te chamar no Zap aí depois pra gente trocar umas ideias, tá bom? Um abraço, meu querido. Uma hora a gente se esbarra e vamos produzir umas modas, hein? Aí, Fortaleza assistindo nós, hein? Rapaz do céu. Rapaz, nós foi longe. Cara é monstro, cara é monstro. Compartilha aí com a galera aí desse Nordestão aí. E falando nisso, semana que vem a gente vai ter aqui o batera mais estourado e mais arretado
retado do Paraná, que é quem? K10, né? K10, bicho arretado, né? Tem vídeo aí no YouTube dele dançando, já viu? Lá, fazendo os gracinhas. Inclusive, o cara é monstro. Que ele cobrou você hoje? Ele me cobrou. É. Gente, aconteceu um equívoco. Houve equívoco. Era pro menino ter vindo hoje, o K10. Era pra ele ter vindo na entrevista hoje. Mas também era pra ter vindo o Rafa. O Rafa. O que que acontece? Eu fui conversando com a galera que viria. E eu esqueci, foi igual quando eu comecei a fazer shows, Afonso. Eu comecei só a anotar no telefone, esqueci mandando. De fazer uma agenda pra tocar e conheço. Na época eu acabei cruzando as datas, chocando datas e deu um rolo do caramba. Meu Deus. E hoje foi a mesma coisa, hoje tinha acho que 4 convidados, tudo pra hoje. E sobrou pra mim. E eu falei, não, vamos fazer com o Afonso, mas embolei tudo e a partir de amanhã a gente vai ter agenda bonitinho, porque assim... A gente tá gravando, a gente tá fazendo esse bate-papo na segunda, às 8 horas da noite, e na quinta-feira, às 8 da noite. Sim. Então, a princípio, o nosso combinado é o seguinte: na segunda-feira, a gente vai trazer alguém que é ligado à música de maneira indireta, às vezes um dono de um contratante, alguém que trabalha em outro setor, alguém que mexe com som e tal, assim como a gente trouxe o Eire na segunda. E na quinta-feira trazer um músico, alguém que faz parte de fato de alguma equipe, algum músico, algum, sei lá, alguém que trabalha com a música. Instrumentista, né? É, instrumentista e tal. Beleza? Compositor. Ô, pessoal, pede moda aí. Vai pedindo moda enquanto o Afonso conclui aqui o que ele tá falando. K10, monstro da obra. K10 é louco. Esse é fera. Então, tava chegou, contando... Chegaram os shows grandes, né? Os shows maiores. Contando, o primeiro daí... foi... Luan Pereira. Não, na verdade você só participou, você cantou então, as 3 músicas. Mas ali você já tava com a gente ali, já, né? Não, já tava meio junto com vocês. Acho que isso foi em maio, se eu não me engano, maio de 2022. Aí depois disso, realmente, a gente conversou e eu entrei pra equipe, né, do Maurício. Não toco nenhum instrumento, por isso que o povo até pergunta o que, que eu faço. O que você toca, né? É, o que, que eu toco, porque eu sempre fico lá filmando, só pegando água e já era. Mas... tem um dedo meu atrás, sim. Os shows grandes começaram a chegar. Ô, Lucas, você ouviu isso aqui que ele acabou de falar? Tem um dedo meu atrás. Sai fora, para com isso, rapaz. Fala sério. Vai aí. Saber, né? Você é doido, né? Então, daí os shows grandes começaram a chegar. E a gente viu a necessidade de ter alguém ali pra dar um suporte. Pra dar um suporte, pra lá no palco. Um suporte geral, na verdade, né? É tipo uma produção, né? Não sou o produtor, mas é tipo uma produção pra ajudar, pra filmar, enfim. É. E agora, acho que faz o quê? Uns 2 meses? 3 meses? Tem uns 2 meses, eu acho. Acho que tem uns 2 meses. Agora, eu sou o comercial do Maurício. Então, quem vai fechar show com ele, fala comigo, tá? Não é mais com o Maurício que fala agora. As pessoas falavam diretamente comigo e a gente enfrentava um problema. Porque, assim, eu tenho outras coisas para cuidar, assim, a parte musical mesmo, né? A parte estratégica, assim, do negócio, o marketing e em parceria com a Engaja, né? Então, eu estou sempre pensando o que fazer, assim, de modo geral. E ficar cuidando de agenda é um negócio cansativo, né? Ficar negociando o show é cansativo. Daí eu vi a necessidade, o Afonso estava aí sempre prestativo, desde o início com a gente. Então eu joguei isso nas mãos dele. E às vezes as pessoas perguntam, como é que tá a agenda para tal dia? Eu falo, não sei, tem que ver com o Afonso. Ou quando eu não mando, já vi direto com o Afonso, que é ele que cuida, ele só me passa os dias que eu tenho que tocar. E ele que fecha, ele que negocia, ele que... Ó, as pessoas... Eu nunca te falei, né? As pessoas me perguntam assim, quanto que você cobra pra tocar num evento assim, assim, assim? Eu falo, olha, eu não sei. Porque quem sabe o Afonso? E não sei mesmo, porque o que que acontece? A gente tem... Como é que eu vou dizer? Eu recebo cachê também, né? Assim como a galera... foi algo que eu defini para ficar mais prático. Então, naquele valor fechado ali, tem um cachê de cada um ali, e inclusive o meu. Então, eu não sei. Eu sei quanto eu ganho, né? Mas o resto aí é com o Afonso. A gente sentou e conversou, armou certinho um sistema de... Cara, você não vai acreditar que uma abelha acabou de vir aqui e ferrou a palma da minha mão. Uma abelha? Uma abelha, mas de onde gente. Saiu? Durante a gravação, isso dá até um corte, ó. Durante a gravação, cara, surgiu uma abelha do nada do que nada, ferrou minha mão. E não tinha abelha nenhuma aqui. Não tinha. Eu não sei de onde saiu. Foi abelha mesmo? Foi certeza? Abelha, acabei de tirar o ferrão dela da mão aqui, mas eu sou macho. Eu ia falar, eu mexo com a agenda do Maurício, aí quando
Ele me manda a agenda dele, né? Que às vezes ele fecha alguma coisa também com um barzinho, enfim. Aí ele manda. É, lá, o bar eu fecho, né? É, o Maurício fecha os bares. Eu tô fechando shows particulares, né? Os demais. É. Aí ele manda lá tatuagem dia não sei o quê. Dentista. Mas daí eu falo, caramba, é eu ou ele que vai fazer tatuagem? Sabe o que acontece? Eu confundi. Eu sempre fui muito desorganizado. Aí eu encontrei um jeito fácil. No meio da minha agenda de shows ali, eu coloco outras coisas que eu preciso fazer da minha vida. Ah, tem que ir no banco, tem que fazer qualquer coisa. É, qualquer coisa que ele vai fazer, ele coloca. Só falta ele colocar lá, ir dormir tal hora. Aí já era. Olha lá, o Leandro disse, ó, segurança não tava aí, Leandro, nossa, segurança, né? O Leandro ia dar uma porrada na abelha, cara. Ia dar uma raduga, uma voadora nela. Cara, o trem tá doendo. Não. Acho que não vai inchar, não. E fora isso, a gente tá com o nosso projeto do podcast. E agora, isso. Não é? Eu falei que nós ia contando um pouco de cada vez, ia cantando. Eu vou cantar agora, daqui a pouco eu conto isso aí. Tá, então tá bom? Cantar uma música aqui que a Silvana pediu, mas não foi a Silvana, foi o Zé. Porque ele que gosta. Vou até baixar um pouquinho o tom dessa música, mas eu gosto mais. Eu olhei, você me olhou. Agora minha vida acredita. Nunca acreditei em amor à primeira vista. Até você aparecer do nada e arrancar minha cachaça com seu beijo de batom. Até você aparecer do nada, e quem diria que do carro agora até tirei meu som. E quem me viu se viciou de não acreditaria. E o cachaceiro virou homem de família. Do nada ia arrancar minha cachaça com seu beijo de batom. Até você aparecer do nada, e quem diria que do carro agora até tirei meu som. E quem me viu se viciou de não acreditaria. E o cachaceiro virou um homem de família. Será que virou homem de família mesmo? Será, O bicho teve que trocar. Trocou pra sorveteria. Abandonou tudo, né? Pro parquinho. Pra levar a Liz agora, levar a Liz no parquinho. Pessoal, o áudio tá bom aí? Quando tô cantando aqui, tá dando pra entender tudo bonitinho? Ajuda a gente, que hoje tá só nós dois aqui. É, e não tem ninguém nos fundos. Alguém no fundo? Não, graças a Deus, não. Não, né? Então tudo certo. Quem mais tá aí? Então, Pradinho, ó. Show não é só chegar e tocar. Sem Afonsinho, estaríamos perdidos. Tamo junto, meu rei. Tá vendo? Sabe que estamos aí. É, ontem, você viu, o Zé tava assando uma carne lá, né? Aí eu falei para ele que ele dava para um bom churrasqueiro, cara. Não dava bom churrasqueiro, não, Zé? O Zé é zica. Zé é zica. É, então, ele dá para um bom churrasqueiro. O Zé é fera demais, cara. Salva nós. Ô, Afonso, responde uma coisa que eu não sei. Onde você nasceu? Rapaz, eu nasci... Você é de onde? Conta a sua história aí. Eu sou de Marialva. Nasci no Santa Casa. Já ouvi falar. Lá em Maringá. Deixa eu ouvir falar. Nasci em Maringá, mas sou marialvense desde que eu nasci. Óbvio. Então, moro aqui em Marialva desde que eu nasci. É, mas teve um tempo da minha vida que eu mudei de cidade. Sabia disso? Acho que você me contou. Já sabia, já te contei, né? Teve um tempo da minha vida que eu mudei de cidade. Terminei a escola, daí trabalhei no escritório do meu avô. Já trabalhei no escritório. E saí do escritório, parei minha faculdade e falei, cara... Meteu o louco. Meu pai morava em Medianeira, daí
Eu peguei e fui pra Medianeira. Medianeira, Paraná, perto de Foz. Muita gente não conhece Medianeira, eu tenho que falar que é perto de Foz. Lá tem uma, tem uma reserva lá, uma mata, não tem? Tem. Aí tem uma estrada que corta que funcionava, e mais fechada há muitos anos. A estrada dos colonos. Lá é fechado. Tá fechado. Eles estavam vendo de abrir de novo. Sim. E ela liga com Foz, ela ligava com o Paraguai. Acho que é com o Paraguai. Ela, na verdade, é no parque mesmo, uhum. Que tem o Parque das Cataratas e a reserva do parque. Sim. Então, a estrada passava dentro do parque. Sim. Aí, e é centenária, não é? É, e se eu não me engano, eles fecharam para tipo, preservar a mata, preservar os animais, que tem os animais que eles controlam lá, as onças e tal. Uhum. Todas chipadas. Olha. Eles têm controle lá no parque que eles colocam um chip na onça. Daí eles soltam ela. Daí, tipo, cara, se for uma onça na tua propriedade, você matar a onça, é pior que matar uma pessoa. É, não, tô ligado. Pior que matar uma pessoa. Treino. Inclusive. Mas tá certo, os bichinhos. A gente invade o espaço delas lá e. É. Eles não vão fazer mal, né? Só se sentir ameaçado. É. Ou se tiver com bastante fome, criança e uma tal. Uma carninha, né? Pequenininha, dá pra comer, mesmo. Né? Falando nisso, mudando completamente, porque o sabe que o nosso negócio aqui é meio... Não. Lá, nasceu dia 29/3, a Silvânia tá falando ali, na Santa Casa. Rapaz, ela tá dando todos os detalhes. Não, ali, ela vai colocar o horário daqui a pouco. Ah, o peso. Aí, ó. É... E, mas Léo, eu fui apressado, sabia disso? É? É, fui apressado lá. 36 semanas, o normal é 40, né? Olha só, você acelerou o processo. Nasci de 8 meses, é bom, acelerei. Falei, mãe, aguento mais ficar por quieto, isso que você é acelerado. É, por isso que eu sou meio acelerado, sabe? Não fico quieto. Mas mudando de assunto lá, falando das onças que não come gente. Na verdade, de onça você chega, elas vão embora, elas fogem, né, da gente. Eu cobro a maioria delas também, né? Raramente você vai ver cobra perseguindo gente. Cobra, aí, eu tô fora. Rapaz, eu tenho um medo de cobra. Sério? Igual de assombração. É mesmo? Né, Prato? O Prato tem medo de assombração, né, Lucas? Meninas que não sabem, o Lucas morre ele de vai medo vir aqui, de assombração. Ele vai vir aqui contar umas histórias dele. É, vamos trazer ele aqui pra conversar. Uma das coisas do Lucas, você pode apontar uma arma na cara dele que hoje, ele não vai ficar com medo. Hoje o Eduardo Santos, lá do SBT, postou no Instagram, inclusive um abraço, Eduardo Santos, amigo nosso, e a gente conheceu nessa caminhada de... Foi, de show. Amigão nosso. Ele postou lá um vídeo, uma assombração, mandei pro Lucas, ele falou assim, nem vou abrir, que eu já vi, eu tenho faro pra assombração. Não quis abrir, rapaz. Olha lá, 6h48 nasci, ó, da noite. Rapaz, você sabe os detalhes. Mandou, minha mãe é fera. Olha lá, o Lucas, tô fora. Falar nisso, do Cambuí, o Lucas veio embora mais cedo, a gente foi pro Edmilson, né? Uhum. Rapaz, eu juro pra você, era 2h30 da manhã, eu tava indo embora. Eu... Não sei em quantos minutos eu fiz de Cambuí pra Marial, mas foi pouco. Rapaz, eu naquela medo. Estrada lá com o carro. O Prado também falou pra mim, Afonso, tava em 160, eu nem vi que tava em 160. Voltando sozinho na estrada, no escuro. Você tá doido. Rapaz, não, aquela subida ali tem certeza, é. Ô, louco. É ninho. É ninho ali no meio. Eu já tive mais medo, porque Minas Gerais, essas coisas, é bem puxadão. Assim, é meio, eu já tive meio mais puxado, medo. Né? Hoje em dia não tem tanto assim, não. Ô, você sabe que eu tenho... Deixa eu contar um segredo pra vocês e isso vai justificar o que eu vou fazer na sequência. Você tava comigo, onde eu fui tocar? Cara, acho que era o Caio que tava comigo. Fui tocar em algum lugar? Deu a supressão lá? Não, mudei de assunto de novo. Ah, tá de novo? Na hora da onça lá eu ia falar de uma coisa, depois então, eu falava... Então, e eu tava contando uma história, daí nós falou de onça. Não, a gente vai atravessando. Que, né? O que você tem mesmo que o Eire falou? Aqui é pode sem foco aqui. O que o Eire falou que você tem? Eu tenho TDAH, né? É, TDAH. mas aqui, eu fui tocar, não lembro onde, qual foi esse lugar. E lembrei, na escola no Nilo Peçanha. O negócio das professoras, né? Isso que ela fazia. Uma vez. Acho que foi de manhã, no almoço, isso, né? Isso, fui tocar de manhã e cheguei lá, a gente montou o lugar, colocou nosso tapete assim. E o meu tapete estava um pouco torto em relação ao piso. Então, você de casa, isso tem esse problema? Tipo, se aqui não tiver no enquadrado aqui bonitinho, eu não consigo nem seguir a vida. Eu sou desse jeito. Ele não consegue cantar. E aí, o que que acontece? Eu tinha que cantar, mas graças a Deus, tinha um pastor, inclusive pastor Nilson, amigo meu, e tinha um padre lá e cada um ia fazer uma oração lá. Aí, na hora que o pastor Nilson pegou o microfone, pediu para todo mundo fechar os olhos. No que todo mundo fechou os olhos, eu desci rapidão do meu banco e fui lá e ajustei o tapete
pra bater o alinhamento certinho com o piso. Você acredita nisso, cara? Você contou essa história. Eu contei, né? É, você falou que eu você... sou de jeito. E eu tô aqui, eu tô incomodado, que a gente tem um retorno visual bem aqui do meu lado. Eu tô incomodado que a câmera tá cortando um pouco da nossa cabeça e eu tô indo lá agora arrumar enquanto o Afonso conversa. Tô sério mesmo? Conversa aí. Eu não tinha prestado atenção. Pode terminar de contar o que você agora eu conto minha história? Conta que eu vou estar longe do microfone, beleza. Aí você pode contar. Beleza. Não vai me não vou te cortar, beleza. Prometo. Vai lá. Então, que nem eu falei, eu resolvi arriscar e fui pra Medianeira, né? Porque meu pai morava lá. É, de primeira, eu fui para trabalhar com ele. Em questão de representação, meu pai é representante comercial, então fui trabalhar com representação comercial de ferramenta. Aí eu fiquei lá por um tempo. É, pra quem não sabe, eu quase casei também, na verdade. É, muita gente não sabe, eu quase casei, eu morava com uma menina lá. Aí eu vim embora, se eu não me engano, eu vim embora de novo e voltei pra lá pra trabalhar como corretor de imóveis. Trabalhei como corretor de imóveis uns 7 meses, se eu não me engano. Aí, quando eu voltei pra cá, encontrei Maurício e tamo aí agora. Com o nosso projeto do podcast e sou comercial dele também. Faço a venda dos shows particulares. E é isso, e a gente tá crescendo cada dia mais, graças a Deus. Inclusive, acabou de chegar mensagem aqui pra mim, de cliente falando comigo, ó. O trabalho não para, o agro não para, Maurício. E o bicho tá arrumando ainda, ó. Inclusive, o que você falou, você tem. Não é nem toque, eu acho, é perfeição, né? Tem que estar tudo perfeito pra você. Você acha? Acho que é perfeição, não é toque, né? É, e assim, eu faço parte daquele. Das pessoas que espera estar tudo bonitinho pra começar, e com isso eu fiquei minha vida inteira sem começar muita coisa que eu deveria começar. Igual o podcast mesmo, faz tempo já que eu falo. Do desejo de fazer esse podcast, né? E vou meio que empurrando com a barriga, é né? É aquele papo que a gente conversou, né? A gente sempre fica olhando os outros fazer, a gente acha que é um bicho sete cabeça e não faz. Cara, eu falei com o Rafa Batera, né? Nosso amigo. Uhum. Inclusive, quero trazer ele aqui pra gente trocar umas ideias. Rafa Cássero. Rafa, é Cássero ou Cássero? Eu chamo de Cássero. Eu chamo de Cássero. Cássero? É. Rapaz, e agora? O Rafa Batera. É, o dono do Fire Instalações. Fire Eyes, né? Fire Instalações. E eu falei pra ele esse dia, eu falei, Rafa, tem coisa na nossa vida que a gente tem que começar e ajustar no caminho, né? Então ele tava preocupado com a estrutura de som, que ele aluga, né, equipamento de som, pra um determinado lugar e ele tava com medo de não comportar. Eu falei assim, Rafa, e eu vou tocar nesse evento, inclusive. Falei assim, Rafa, leva o equipamento, se faltar, a gente pega emprestado, eu levo as minhas, a gente sempre dá um jeito. O importante é a gente fazer o negócio, né? É, tem que levar e tentar, ué. É que eu e o Maurício já conversou, a gente, na verdade, conversa sobre esse podcast foi o quê? Um par de meses, né? Cara, e eu conversei com muita gente pra fazer esse podcast comigo, sabia? Sério? Aham. E você tá fazendo sozinho? Eu chamei bastante gente mesmo pra gente poder fazer junto, mas as pessoas... tem toda a questão da logística, dificuldade, cada um tem suas coisas pra fazer. Cala a boca, frase. E fica... Eu chamo de Rafa. Eu chamo de Rafa. Cara otário. Então fica... E assim, por conta disso aí, as pessoas... Ah, mas precisa disso, precisa daquilo, vamos ver, vamos estudar, não sei o que. Eu falei, quer saber? Vamos fazer, mete o peito. Não, e tá dando certo. Graças a Deus. Não tá? Rapaz... Tá crescendo nossa audiência no YouTube. É. Obrigado vocês aí que estão curtindo. Eu tenho certeza agora que vocês estão curtindo, estão compartilhando aí pros seus amigos, tá bom? Nossa, a gente podia sortear alguma coisa, né? O que não vai sortear, mano? Não sei. Eu também não trouxe. Chega na nada. Página, podia sortear uma caixa de bombom. Caixa de bombom? Vamos sortear uma caixa de bombom? Sortear? Pro pessoal aqui dessa live. Tinha que estar lá na live. É, pessoal que tiver na Porque live. Porque a gente postou no Instagram e teve gente que comentou que eu acho que nem na live tava. Ah, entendeu? Saquei. Sabe o que eu acho que nós vamos fazer? Ah. Vamos tirar print aqui pra ver quem tá comentando? É isso. O que, vamos inventar uma palavra-chave pro povo comentar. que Bombom. Bombonzinho. Bombonzinho. Ah, mas aí a gente vai fazer propaganda do concorrente lá? Eu tava na live, sei lá, pra... Aô Paixão. É, que tem que ter uma palavra-chave. Aô Paixão. Inclusive, é uma das frases que vai estar no nosso filtro do Instagram, que está sendo elaborado. Isso aí, Aô Paixão. Aô Paixão. Aô, A,
acento circunflexo no O, paixão. Escreve aí, Aô Paixão, nos comentários, valendo uma caixa de bombom que a gente vai fazer o sorteio. E amanhã vai entregar. É o quê? Sorteio o Afonso. A cutia, vamos sortear a cutia, ô Prato. Eu não sei se vai dar muito comentário, mas se nós sortear o ser meu amigo... É, qualquer coisa, né? Dependendo da quantidade de comentário, a gente pode sortear o Prato pode, também, pode, né? Pode. Vai junto com o bombom. Ele vai entregar. Vai, né? Deixa eu dar uma olhada aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui. As pessoas estão online. Ó. Ó, então assim, nós vamos postar no Instagram uma foto, minha do Maurício. Isso. Vamos colocar lá de legenda. É... Pra participar do sorteio é só com a palavra-chave. É isso. Tinha que estar assistindo a live, hein? Aqui na live. Você vai comentar aqui nos comentários. Se você não conseguir comentar, é porque você ainda não se inscreveu no canal. Então se inscreva aqui nesse canal, tá bom? E escreve aí, Aô Paixão, igualzinho o Lucas acabou de colocar, o Gustavo colocou lá. Ô Gustavo, no seu caso, nós vamos ter que fazer um Pix, né? Você vê o preço da caixa de bombom aí, você ganhar, nós manda pra você. Ou você quer que o Prado vai levar pra você? Eu vou levar aí, vou levar lá em Fortaleza um bombom lá pro Gustavo. Escreve aí, Aô Paixão. Ô Gustavo, pede uma moda aí, pede uma moda pra eu cantar. Ei, mas a gente vai conseguir sortear pelo YouTube? É, não, depois a gente bola um método aqui. De boa. Aqui a gente seleciona alguém. Descobre? Isso. Mas tem como, sim. Pelo link aqui, depois a gente consegue. Vai, gente. Vamos botando um alô. Aí, ó. Aí, mãe, ganha essa caixa aí que eu quero pagar salva, bom. Vamos cantar, então? Vamos cantar. Cantar essa música aqui. Rapaz, muita gente já me pediu essa música aqui, do Henrique Juliano. Qual? E eu só terminei, e eu só tirei ela agora. Há pouco tempo, semana passada. E é muito bonita a música. Aquela que... Aí o Prato tá tocando agora? É. Ela me manda pra Fortaleza. Ô, Lucas, você quer que eu te mando lá pro Gustavo? Gustavo, acho que é casado, viu? Eita ferro. É melhor eu parar por aqui. Daqui a pouco é caminho sem volta. Cê sabe prender uma boca sem usar algema, sem usar gaiola. Tô aqui inteiro pra você. E você comigo só metade. Tem hora pra ir embora, mas só volta, só Deus sabe. Eu não me encaixo nessa sua vida. É que o seu perfil de querer uma noite mais nada não combina com a minha vida calma. Você fica comigo um dia e o resto é balada, balada, balada. Você gosta de ser enganada. E na vida eu faltei nessa aula. Desculpa não ser esse cara de querer uma noite mais nada. Não combina com a minha vida calma. Você fica comigo um dia e o resto é balada, balada, balada. Você gosta de ser enganada. E na vida eu faltei nessa aula. Desculpa não ser esse cara. É que o seu perfil de querer uma noite mais nada não combina com a minha vida calma. Você fica comigo um dia e o resto é balada, balada, balada. Você gosta de ser enganado. E na vida eu faltei nessa aula. Desculpa não ser esse cara. Desculpa não ser esse cara. Bonita, né? Chama aí, você tirou... É Maiara Maraíza aquela música? Ah, nova da Maiara Maraíza, você tirou, né? Também, né? A Culpa é Nossa, né? É, boa. A música da bosta. A música da bosta, vocês conhecem? Cantar ela também? A música da bosta? Vamos cantar. Essa aí é boa. De ser se detrair. Baixar um tiquinho o tom também, né? Vai acordar a vizinha daqui a pouco. Gente, aqui eu tenho uma vizinha... A minha vizinha ganhou neném agora. A neném dela fez 7 meses semana passada, enquanto a gente tava numa transmissão foi aqui, passada? Né? Ou foi na primeira? Não. Acho que foi no primeiro podcast, né? Foi que tava com o André? Com o André, é verdade. Eu acho que tava podcast. Com o André, não E tava? A gente cantou parabéns de 7 meses pra ela, inclusive, né? Verdade, então, foi o primeiro, eu acho. Hoje eu vou gritar um pouquinho menos.
Bora fazer essa moda aí. Marcha. Vai comentando aí. Aô, paixão. Aô, paixão. Valeu uma caixinha de bombom. Ganhou uma caixinha de bombom. Não rimou. Hein, nós vamos cantar a musiquinha depois que nós estávamos cantando dentro do carro. Depois nós vamos fazer, né? Eu acho que de tão besta deve ficar bom. É publicidade, né? É tudo, né? Tá preocupado com o que vão falar quando alguém perguntar o motivo da gente largar. Eu vou falar a verdade. Se isso te incomoda, pensar se antes de ter feito o que chamar de erro, eu chamo de escolha. Ou quer me convencer que alguém colocou uma arma na sua cabeça e falou: beija minha boca. Já que você não quer sair, como muita história, então fala aí. Minha culpa é nossa de ser ter traído, de ser ter mentido, de ser um bosta. Que a culpa é nossa de ser ter traído, de ser ter mentido, de ser um bosta. Já que você não quer sair, como muita história, então fala aí. E a culpa é nossa. Pensasse antes de ter feito o que chamar de erro, eu chamo de escolha. Ou quer me convencer que alguém colocou uma arma na sua cabeça e falou: beija minha boca. De ser ter traído, de ser ter mentido, de ser um bosta. E que a culpa é nossa de ser ter traído, de ser ter mentido, de ser um bosta. Já que você não quer sair, como ruim da história, então mente aí. E a culpa é nossa. Ô, filhote, meu filho. Ô, filhote. Que a culpa é nossa. Rafa Filhote, que inclusive era pra estar aqui hoje também. É, na verdade era. E você, o K10. O Andrezinho, o Andrezinha. Olha, já tá marcado. O Rafa, ele foi meu parceiro de dupla sertaneja. Antes de eu te conhecer, inclusive, tá? Mas a nossa carreira não durou muito tempo, não. Em seguida chegou a pandemia, acabou com tudo. Já era. Então é o seguinte. O Rafa vai vir aqui, a gente tá se ajustando aí, porque a agenda dele é apertada, ele viaja bastante, né? Um cara famoso, né? Ele viaja muito a trabalho. Daí, no dia que o Rafa vier aqui, vamos ver se a gente consegue marcar pra semana que vem, tá, Rafa? Segunda-feira, será que rola? Será? Quinta-feira é o K10? Quinta é o K10. Segunda... Quinta é o K10. Segunda... Pai, tem o Bruninho pra vir ainda, tem o né? Bruninho, verdade. Nossa, vamos ter... Será que vamos ter que fazer todo dia da semana? Mas ó, deixa eu falar, ô Rafa, vamos ajustar certinho um dia que você puder. A gente vai vir, o Andrezinho vai vir também. Gente, a gente vai fazer só modão. Fazer um papo com paixão cheio de modão. Vai dar muito bom, tá? Vai contar a surpresa. Rapaz, daí, um dos melhores duetos que eu já fiz. Um dos melhores, não. Melhor dueto que eu já fiz em toda a minha vida. Eu falo que o Rafa é um dos caras mais afinados que eu conheço. Sim, o Rafa é um cara. Eu nunca vi o Rafa desafinar. Já falei isso pra muita gente. É sério, ele é um dos caras mais afinados que eu já vi. É muito bom. A voz dele muito bonita. Gosto demais da conta mesmo cantar com o Rafa. Tá, Rafa? Então, semana que vem, vamos ver se a gente consegue marcar pra você vir. Ele aqui. Falou, segunda eu. Ó, aí ó, o trem querendo. Vai dar bom. Andrezinho. Se prepara aí, meu filho. Se prepara, tá, meu filho, você tá aqui vai... com a gente também, vai tá? Vai vir. Esse vai ser bom, né? Rapaz. Será que nós traz o Caio pra fazer um carrão? Nós já faz um show O Lucas inteiro. Vem também. É, já o vai... O Lucas vem faz o solo. O Lucas vem faz violão solo. Para na UE dele. É, nós já faz um show aqui em casa. Aí nós já conversa com a vizinha. É. Pessoal, falando nisso, a gente tá querendo fazer, né? Fazer uma transmissão show, né? Ô mãe, deixa eu falar um negócio pra você. Fala aí pra sua mãe. Nós vai lá no sítio fazer uma live, o que você acha? A internet lá é boa. Então, o maior duro é o cabo. Né? Vai precisar de um cabo grande. Não, não arruma, não arruma.
Arruma. Puxado roteador. Fazer lá no sítio, muito bonito lá. Vamos, rapaz, vamos fazer um show lá. Fazer uma live de tarde lá. Vocês concordam? Levar o Rafa, levar o... Rapaz, levar todo mundo lá. Levar todo mundo. Vai dar bom esse negócio, vai. Viu? Nem falar nisso. E o nosso futebol? Verdade. O tem Rafa, vamos futebol. Jogar futebol? Será que o Rafa joga bola? O Rafa, você joga? Eu não sei se o Rafa joga Rafa bola. Rafa joga, será? Tem que marcar. Você vai contar os nossos planos ou ainda não vai contar com o Rafa? Quais deles? Não tá com plano com o Rafa agora? Ah, é, sim. Eu acho que segunda. Vem projeto aí. Vem projeto. É um projeto paralelo aí. É, não dá pra dar muitos detalhes. Vamos deixar pra contar o dia que o Rafa estiver aqui, né? Sim. Não, mas tô falando pra contar quando ele vier. É tem o nosso também, né? É vai contar ou mais tarde? Mais tarde. Mais né? tarde? Não vai contar o nosso projeto? Isso. Então tá bom. Ô, Rafa, pede uma moda aí, já que você tá online. Já que você tá assistindo. Compartilha, gente. Compartilha esse vídeo pra ajudar a gente. Vem bater um papo com a gente. Isso aqui é isso aqui mesmo. É um bate-papo pra conversar com vocês, conversar com o meu convidado aqui e cantar pra vocês e vocês descobrirem histórias minhas, histórias de qualquer convidado, não só do Afonso, qualquer pessoa que senta aqui do lado. Sim. O objetivo é só esse. É um bate-papo. Eu gosto de conversar e gosto de cantar. Então resolvi juntar as duas coisas aqui. Combinado? É, e tamo aí, na verdade eu vim contar um pouco... O Leandro diz que é mais fácil na casa dele. Ô, Leandro. É. Ô, Leandro, vamos fazer? Tamo pronto. Vamos fazer esse negócio? Tamo pronto. Vamos conversar? Vamos. Na beira da piscina? Eu acho que vai... É, o duro que final de semana é o dia que você trabalha. Na beira da piscina. É. Não, vamos estudar. Nem precisa ser um fim de semana. Às vezes nós... Não, né? Vamos estudar isso. Leandro, vamos estudar isso aí. Eu concordo fazer um aí também. Bora. Acho que a gente podia fazer tipo uma turnê. É, vai passando de lugar para lugar. Passando de lugares, né? Fazer um no Eire lá, é. Aí depois vai na casa do Leandro, e depois aonde? Carlos do Prado. É, a gente vai fazendo. Olha lá, o Rafa disse se não beber, ele joga. Se ele não beber, ele joga. É. Mal duro que ele não vai jogar, então. O homem gosta, hein, velho? Fica difícil, né? Ah, foda-se, céu, você gosta, hein? Manda aquela que a gente fez domingo. Será que é aquela que você postou? Nossa, Chitãozinho Chororó. É aquela que você postou? É. É boa. Gente, que música bonita. Segura. Caminhando sem saber pra onde, sem destino certo. Peito a saudade sua, coração deserto. O rosto de cada pessoa eu vejo você. Parece que eu vejo seus olhos querendo me ver. Será que você me procura por todos os bares? Será que ainda me ama apesar dos pesares? Será que você já dormiu por aí com alguém? E fala o meu nome pra ele também. Ficou assustado e depois disfarçou. Você pôs a boca no mundo e chorou. Feito eu, perdido pela madrugada, contando os passos na calçada, brincando com a solidão. Feito eu, com essa paixão escondida, você me guarda em sua vida. Esse amor não abro mão. Feito eu, perdido pela madrugada, contando os passos na calçada, brincando com a solidão. Feito eu, com essa paixão escondida, você me guarda em sua vida. E desse amor procura por todos os bares. Uhul. Credo. Nossa. Você canta, hein? Você tá doido. Bonito, ficou massa, né? Ficou massa. Eu gosto demais dessa música. Oh, cara, na voz do Rafa ficou gostoso de ouvir, ficou. Eu acho que foi numa live que alguém... Foi? Não, foi no podcast.
Acho que alguém cantaram pediu essa feito aí? Eu. É? Ou foi numa live aleatória que eu fiz no Instagram, não sei. Gente, falando nisso, tô fazendo lives aleatórias no Instagram. É gostoso fazer live, sabia? Gostoso conversar com a galera, né? Quando elas participam. Sabe por quê? Ó, pensa comigo. Lá no show, geralmente, a gente tem toda uma postura, né? É. Você tem... É muita coisa, tem que se preocupar com muita coisa ao mesmo tempo. E na live, não. Na live é de boa. É isso aqui, você conversa com o pessoal e pede música. Pai, falando nisso, falar em show... Conseguimos postar nossa arte, cara. Conseguimos. Eu e o Maurício, o dia que viu a arte daquele show, eu falei, Maurício do céu, rouba essa arte, vamos postar hoje já. Demais. Ficou muito massa. Trabalho de quem? Faz um merchan aí dos nossos parceiros. De quem? Engage Design, gente. Engage Design, se você precisa subir o seu Instagram. E, ó, e é verdade, tá? Porque o Maurício fazia arte pro Instagram dele, ele mesmo fazia, não ficava ruim. Mas eu gosto, é algo que eu gosto. É. Como vocês viram, eu levantei para arrumar a câmera, eu sou detalhista. Eu quebro cabeça fazendo arte, porque eu gosto. Eu já fiz muita arte legal, que eu gosto, inclusive. Mil? Teve mil, diferença de mil mais contas e alcançadas? 1.200 contas a mais alcançadas. Pra vocês terem ideia, o que que aconteceu? Eu peguei de um show que a gente fez semana passada. Aí eu conversei lá com a Michelle, lá do Itibã, falei, Michelle, pede pro Ivan, pede pra Engaja fazer uma arte pra gente, porque o alcance é maior. Eu tô falando com vocês e tô me desconcentrando, tá passando uma colhedeira aqui atrás de nós. Tá osso, tá um barulho. É um barulho, caramba. Toda semana pra a mesma vocês, coisa. É, acho que não pega pra eles, né? Não, não capta lá, mas a gente fica atordoado aqui, né? Mas não acabar de colher ainda, não? Tá acabando, tá finalizando. Pai, eu acho que quase todo mundo já colheu esse soja. É, não, mas o pessoal tá finalizando. Aqui na frente, inclusive, ainda não colheram. Não? Então vai fazer um barulhinho gostoso aqui na frente. Voltando a falar da Engaja Design, o que acontece? Pedi pro Ivan fazer, ele fez e eu comparei pra Michelle as duas artes, né? A que eu tinha feito e postado. Numa tinha dado, a que eu fiz tinha dado 464 contas alcançadas quando eu postei, que é um número relevante, um número até bom. E a que o Ivan e o pessoal da Engaja fez e a gente publicou, deu mais de 1.700 contas alcançadas. Ou seja, em torno de 1.300... Em pouco dia, né? Em poucas... Pouco dia, eu acho. No outro dia, o né? Outro já, o outro já tinha bastante, já tinha mais de mês que eu já tinha realizado. E esse foi nos últimos dois mas dias. Mas também teu Instagram tá crescendo bastante também agora, graças a Deus. Não, mas eu já tinha feito esse teste. Já. Muito. Fiz várias vezes esse teste com as artes. Porque eu... Sabe? Porque assim, a gente é acostumado a fazer aquelas artes quadradas, né? É 1080 por 1080. E o Instagram mudou. Agora ele entrega mais se você fizer a arte 1350 por 1080. Sabia disso? Eu não. São detalhes, pequenas coisas assim que mudam. É bom e as imagens, as cores que você usa, julga muito. E tá é bom saber. Ó, quer ver? Deixa Beleza? Eu pegar um negócio então, aqui. Sempre na descrição, depois eu sempre deixo, tanto aqui como lá no meu Instagram, eu deixo marcado Engage? O Instagram da Engaja Design. O Engage. Os meninos são bons. Falando em Engaja, gente, quem tá aí com a gente ainda? Dá um oi aí, que eu quero ver quem é que tá presente. Ó, depois vai lá dar uma olhada, ó. Vai dar pra ver aí, será? Será que dá pra ver? Nós tá sem retorno agora. Hoje você não tá lá, né? Se não tivesse lá, dava pra jogar até a imagem. Mas vai lá no Instagram do Maurício, dá uma olhadinha. Dia 6 de maio. 6 de maio. Aniversário de 86 anos, é isso? 86 anos da cidade de Mandaguari. E vai ter um mega show Luan Pereira e Maurício Paixão lá, hein? Maurício Paixão na Festa da Uva também. Na Festa da Uva também. Segredo com quem aí. Nós vai tocar. É verdade. Nem mas pode nós vai estar lá. Coisa. Não pode falar. Mas nós vai estar lá. O que nós pode falar é que nós vai estar na Festa da Uva. Gente, a gente vai estar na Festa da Uva esse ano, então se liga. Em Barretos, nós vamos? Se Deus quiser, hein? Olha lá, Wesley Bueno, meu amigo. Fala, Wesley. Wesley, é o seguinte, compartilha esse vídeo aí pra galera. Manda o pessoal vir pra cá. A gente vai sortear uma caixa de bombom pra quem comentar Aô Paixão Aô, aqui Paixão. Nessa live, tá? Aqui. Na live. Olha lá, ó. Isso aí, a gente vai estar lá em Mandaguari com Aô, Luan Paixão. Pereira. E ontem aconteceu algo que eu fiquei muito feliz. Eu também. Muito feliz. Quando você mostrou, eu fiquei feliz ontem também. Ontem foi o aniversário do Afonso, eu tava cantando na arena e o Afonso... Eu já aproveitei e fiz o aniversário na arena. Fez aniversário ali do lado, alugaram um quiosque ali. E enquanto eu tava lá, o empresário do Luan Pereira começou a me seguir começou no Instagram. Começou a te seguir no Instagram. Acredita? Fiquei muito feliz. É um cara, gente, eu conheci ele quando ele veio a primeira vez com o Luan Pereira aqui em Marialva.
Em que, inclusive, a gente cantou com o Luan Pereira, né? Que eu cantei com o Luan Pereira. É, foi uma breve participação, mas foi muito bom. Falar que cantou com ele, né? Sim, foi ótimo, foi ótimo. Conheci ele mais cedo, inclusive, na hora do almoço, graças ao nosso amigo Bigulin, que sempre abrindo as portas aí. Inclusive, Bigulin, que é representante de venda de shows da Ana Castela e do Luan Pereira aqui no sul do Brasil, sabia? Na região? É, no sul do Brasil. Sul do Brasil é o Bigulin. São Paulo e tal. Pra vender show? É o Bigulin que vende. É nada. É, não sabia, bicho, não. Bicho é forte. Inclusive, esse dia, eu fui com você. Eu tava lá, na verdade. Tava lá no restaurante, lembra? Que o Luan Pereira veio aqui. Verdade, verdade. Aí, coitado, tava moído. Aí o bicho tava dormindo, ele não foi almoçar. Você 3 metros disso de altura, de um parece Golias. Rapaz, eu e o Maurício foi tirar uma foto com ele. O bicho é muito grande, cara. É grande. E magrelo. Verdade. Nossa. João Vitor, um abraço pra vocês. Fala, Parpa. Meus irmãos. E aí, irmão? Deu certo pra assistir? Aí, chama. Afonso é merecedor. Ô, João, é verdade, viu? Comenta aí o Paixão, se quiser comprar, ganhar uma caixa de bombom, um sorteio. Tá valendo uma caixa de bombom, quem comentar aí, Aô Paixão. Aô Paixão. Vai lá, pessoal, comenta aí. E fazer um sorteio. Alguém pede uma música aí que eu tô com vontade de cantar. Você gosta? Rapaz, você nem canta? É. Vou cantar. Nossa. Rapaz, quem gosta de moda antiga aí vai gostar dessa que eu vou mandar aqui agora. Pensa numa moda. Bruno Marrone, 2002. Eles gravaram essa moda aqui, ó. Tinha uma de idade. Paixão, o povo tá mandando aí, ó. Rapaz, que trem doido. Nossa, o Wesley mandou um saudade de ex já pra machucar. Nossa, vamos fazer. Pra machucar. O Andrezinho tá no Divino, você viu? Não. Acabei de ver aqui. Tá com quem, Gabriel Maia? Tá com o Gabriel. O Duro que não chamou Rafa. Ele não quis vir. Ô, Rafa, o Gabriel tá tocando hoje no Divino? Acho que não. Ah, tá, não. Se tivesse tocando. Não. Só tá aí de rolê, né? Tá tomando uma lá. De tá aproveitando, né? É. E ele tava aqui ontem, tá? Ele não Não, pois é. Não, mas tinha como. Ele via. Ah, tá. Ele vinha se o Rafa viesse hoje pra gente fazer. Entendi. O esquema lá. Meu amigo Leomar Maciel, Leomar, lá de Seuba, no Rio Grande do Sul, sogro do Wesley.
Sogro do Wesley? Sogro do Wesley. Comentou lá, aô, paixão. Tem que mandar uma caixa de bombom se ele ganhar. Vou ter que mandar lá. Rapaz, na verdade, eu queria entregar. Rapaz, eu tenho uma vontade de conhecer esse lado mais pra baixo aí no sul do Brasil. Podia sortear pra fora e dar uma desculpa pra ele. É verdade. Vou falar pra Carla. Amor, eu vou ter que dar um pulinho ali em Fortaleza? É. Um pulinho em Fortaleza e outro lá em Selva. Só pra entregar umas caixas de bombom, nós já voltamos. Mas faz o Pix não, é que... Tem que fazer a dedicação na caixa, tem que escrever. Ô, gente, e lembrando, curte o vídeo, fazendo favor para ajudar a gente. Curtida ajuda bastante no nosso engajamento. Então, se você estiver curtindo a live, dá uma curtidinha lá. E manda pro povo, manda nos grupos. Não custa nada. Não custa nada ajudar. Às vezes, grupo de família, principalmente, às vezes a gente manda... nos grupos de família que eu tô, geralmente acontece alguma tragédia, alguma coisa. O povo manda as notícias lá. Uhum. Né? Eu, particularmente, não gosto, que em casa a gente não assiste TV, inclusive. Eu também não assisto jornal, não, porque é muita tragédia. Eu prefiro não assistir. Então, as pessoas mandam, eu nem vejo. Uhum. Mas manda a nossa live lá, de repente. Não, pessoal, isso aí é um nosso bate-papo. Entretenimento. Mande lá nosso bate-papo. Se não quiser assistir, só curte também, não dá nada não, né? Wesley Bueno, meu amigo, pediu saudade de ex. A Aninha gosta muito dessa moda, né? A Aninha gosta, mas a Aninha acho que tá no hospital agora. Poxa, mas por quê? O tio dela tá meio mal, ela tá lá com o vô dela. Eu acho. Então, se bora fazer essa moda. Um erro do ser humano é terminar gostando, ficar solteiro achando e vai sair superando alto engano. Toda vez vai ter um vazio depois de um copo cheio. E quando chego na resenha e vejo um casal perfeito dando uns beijos, aí eu ligo na hora. Minha vida após você é do bar pra sua porta. Depois de um capuchinho. E quando chego na resenha e vejo um casal perfeito dando os beijos, aí eu ligo na hora. Minha vida após você é do bar pra sua porta. Fica tonto, sente falta e vai atrás. Essa música lembra... Tem uma música que começa assim, né? Aqui, ó. Eu acho que eu já dancei essa música na festa junina. Então, o Lucas disse que eu copiei o arranjo dele. É verdade, a primeira vez eu vi ele fazendo, é muito bom. Ele tá cheio dos arranjos, né? Tá cheio dos arranjos. O bichinho tá... Todo arranjeiro, né? Ô, Afonso, sabia que essa moda é do Júnior Pepato? É? Nosso amigo Júnior Pepato de Marialva. Inclusive, deixa eu te falar. Você viu que o Prato comprou o curso do Reinaldo? Reinaldo Meirelles. Ele nem postou no Instagram, pô, vê que ele comprou o curso, né? Rapaz. Ô, Lucas, posta lá. Só ô, Prato, posta lá de novo pra mim ver que você comprou o curso do Reinaldo lá. Você tá fazendo ou não? Pô, fica pegando o pé do menino. Ah, mas o Lucas tá tocando demais. Ô, Lucas, você vai ter coragem de vir aqui conversar ou você vai querer só tocar? Ter coragem de vir aqui... Contar as tuas mentiras ou não? Você tem coragem de vir aqui ou você vai ter vergonha? Se você quiser, o Fozinho participa também para contar as presepadas.
que nós faz. Olha, é que agora eu tô meio sem ideia, porque... Mas quando você estiver aqui, dá pra nós contar bastante história que nós temos junto. Relembrar os velhos tempos. Ela bota a palma da mão no chão. Pô, falando de palma da mão, olha aqui onde a abelha tá inchada, hein? Ó. Coisa feia. Gente, não sei se vai dar pra vocês verem. Aquela hora que eu falei, a abelha me atacou aqui. E judiou aqui. Ó, paga aí. Nós fechamos a semana passada. Até agora você não fez o Pix pra mim, rapaz. Me respeita. Parece que tá dando troco. Porque Oi, inclusive fiquei sabendo que você vai com nós sábado, Prado. Tocar. E eu fiquei sabendo que ele quer fazer um churrasco amanhã também, viu? Que jeito. Rapaz, eu já comi tanto churrasco essa semana. Vai rolar um churrasco. Eu tô... Leandro, você tá na área aí? O Leandro pediu essa moda aqui, ó. Você já sabe qual que é, né? Dancei com ele em cima do palco essa moda aí. Eu e meu segurança. Cadê o Prado pra fazer o... Fala mal de mim pra vários amigos meus. Fala mal de mim pra vários amigos meus. Fica aí cuspindo no prato que tu comeu. Fica aí cuspindo no prato que tu comeu. Fala mal de mim pra vários amigos meus. Fala mal de mim pra vários amigos meus. Fica aí cuspindo no prato que tu comeu. Fica aí cuspindo no prato que tu comeu. Pode falar, pode falar. Mas te fala a verdade que até hoje duvida. Pode falar, pode falar. Mas fala a bebezinha que até hoje tu beijinho na boca. Deixa meu cabelo, tira minha roupa. Faz bem gostoso daquele jeito. Fala que não me ama, mas não larga. Deixa meu cabelo e tira minha roupa. Foi bem gostoso daquele jeito. Fala que não me ama, mas não larga não. Fala mal de mim pra vários amigos meus. Fala mal de mim pra vários amigos meus. Fica aí cuspindo no prato que tu comeu. Fica aí cuspindo no prato que tu comeu. Fica aí cuspindo no prato que tu comeu. Fala, Carlos Henrique. Alô, Carlos Henrique. Bin, é o Bin que tá na área aí? Meu cunhado? Meu é ele cunhado, mesmo? Acho que é. Carlos Henrique, meu cunhado. Deve ser o teu papai cunhado. Papai fresco, inclusive. Tá? É. Ah. Oi, Thaís. Você não manda na live, mas eu falo que você tá assistindo. Thaís Ferrarese. Thaís, tá na área também. E aí, Thaís? Tá, tô mandando no WhatsApp, tô assistindo, mas não manda no... Não manda no YouTube. O Repetir tava assistindo, não mandou nada. Não, manda lá. Manda, pede moda lá pra nós. Pede uma moda, pergunta. Vamos conversar. Se vocês quiserem saber, vamos conversar. E não esquece de mandar essa live nos grupos da família. E não esquece também que tá valendo uma caixa de bombom, né? Ô, sabe o que é difícil? Ah. Eu tô aqui pra nós conversar, mas nós conversa tanto, eu sei. Rapaz, eu tô ficando mais com o Maurício que com a minha família, eu acho. Não, isso é porque o pessoal não veio no WhatsApp, né? Nossa, e nós conversa... E a gente conversa em dois WhatsApp diferentes. Porque a gente tem um número que é só pra tratar coisas de contratação e tal, nessas coisas assim. É, eu tenho dois números. Dos shows. Aí, e é engraçado que às vezes a gente tá falando dois assuntos diferentes. Aí a gente fala sobre a carreira no profissional e fala besteira no outro, não é? E às vezes, quando tem um terceiro assunto, a gente ainda fala lá no Instagram ainda, né? Pagamento do churrasco ao vivo, ó. O Prado é... Oh, acabei de receber um Pix aqui do... Pagamento. Acabei de receber um Pix, não é mentira, acabei de receber um Pix aqui. Pagamento do churrasco ao vivo, ele é fenômeno. Do Prado... Do churrasco que ele veio e não me pagou, aí ele pagou agora pra ele mostrar que não é caloteiro igual eu, porque eu geralmente não pago os dele, porque geralmente ele não cobra. É. E eu cobro aqui em rede mundial, né? Eu cobro no YouTube. YouTube, viu? Todo mundo vê. Aí, Afonso, nós não vamos sair pra comer um lanche depois? Aí, ó. Aí, tá no jeito. Cadê o Lucas? Olha, nós acabei de aqui. Receber o Pix da aposta também aqui que eu fiz. Aí, ó, já que saquei. Tá só entrando. Vamos deixar fixado ali nosso Pix ali no primeiro comentário. Pessoal, vamos mandar uns Pix pra gente também, um né? Um mimo. O que vocês acham? Por favor, mostrar pro Maurício, grato. Agora me paga, Maurício. Agora ele pode cobrar você. Não. Não. Não, já passou. Já passou? Já passou, já venceu, caducou. Você já esqueceu, né? Caducou, eu nem sei. Deixa pra lá. Vamos continuar cantando. Vamos conversar. Inclusive, é o que eu tava falando. Fala aí. Eu e você conversa tanto, eu tô aqui na tua casa segunda,
quinta, tô com você sexta, sábado. Domingo nós tá se encontrando também. Verdade. Quando você toca na arena, ou quando nós faz churrasco. Quarta-feira você tá encontrando eu também direto, porque você tá quase fixo na arena, tocando. Paz. É, acho que nem tem mais o que eu não sei. Não tem mais assunto, que eu já contei tudo, entendeu? E tem coisa que eu não posso contar. Então vamos. Isso que eu ia falar agora, vamos falar de coisas polêmicas. Você tá com quantas namoradas hoje? Não, não tenho. Hoje? Quantas? Hoje? É. Uma só, né? Quem é? Tem namorada não, filho. Eu tô de boa. É que toda semana você troca de... É, eu sou sou terrível. A companheira. Eu sou terrível. Pra uma só, pra balada disponível. Ah, é bom, não é? Já tô terrível. Não é bom? Druki, tem não, coisa polêmica que você fala. Pô, negócio que eu tô com um problema nessa mão aqui, ó. Tá com cãibra e com a abelha agora? Não, não, com a aliança. Ah, é? Você tem um problema na eu mão, tenho um problema né? Na mão. Então, é o que eu falo. O bom do Maurício ser casado... O bom do Maurício ser casado é que no show... Sobra pra nós. Isso. Não é? Exatamente. Você não pode? Exatamente. Eu posso. Eu direciono pra vocês. É. Você, pro Lucas. Então, eu trabalho assim também na banda, recepção de garotas que agora, gostam do nosso show. Agora, se vocês atendem ao requerimento, eu não sei. O duro que não dá pra competir com o Lucas, cara. Não, não né? Não dá. Eu acho que ele é mais conversa do que ação, viu? Não, sim, mas o sabe qual que é o duro? Sabe o que o pessoal me fala? Ô Lucas, falando de você polêmica, aqui agora. Falando do polêmica, Lucas. Polêmica. Sabe o que as pessoas falam pra mim? Que você já tem suas figurinhas e você não se arrisca em outras. Você só usa as mesmas figurinhas pra um álbum que tá pedindo figurinhas novas. É o que chega aqui pra mim, tá? É o que chega aqui pra mim. Alô, Carla. Carla tá ocupada hoje. Ô, a Carla foi sair, ó. Saiu com a Agatha. Foi, eu achei que ela saiu bonita demais, ela inclusive, saiu, né? Saiu. Não era pra ter saído daquele jeito, não. Podia ter um povo aqui mais feia, né? É, não. Pra não chamar tanta atenção do povo. É isso aí. Eu também acho. E eu vou sair desse jeito que eu tô aqui. Eu tô, o jeitão que eu tô, chinelão, geográfico no pé. Aí, pô, um abraço do geográfico pra você, Prado. Alô, Lucas. Alô, Rafael. Vocês estão aí à toa? Daqui a pouco a gente vai pra cidade, tá bom? Ô, Prado, mas eu gosto de falar de você. Gosto. Não é, gosta? Ô, Lucas. Não, não vou falar pro Lucas pedir uma música, não, que ele vai pedir aquela que eu não gosto. É, ele certeza. Ele vai mandar uma só pra te zoar. Vou tocar uma música, eu sei que... Acho que o Lucas gosta disso aqui. Faz tempo. Sabe qual que é o... Você lembra do show do Dana Castela? Acharam o Lucas no Instagram. Um amigo dele lá de Maringá. As mulheres tirou foto com o Lucas, postou no Instagram, um amigo dele de Maringá, tinha a menina e achou, mas não conhecia quem era. Olha que perigo, ele é terrível. Isso é perigoso, ele perigoso. É terrível. As mulheres pedindo pra tirar foto com ele, passar a mão nele. Acho que é de 2017 aqui, ó. É, tá tão gata que chega do... Qualidades definem você, linda, perfeita, meiga demais. Teu sorriso me traz tanta paz, é um amor me pediu pra te amar. Não adianta querer discordar, só deixei a paixão me querer. Me envolvi e fui pagar pra ver, descobri tô amando você. Sinceramente acho tão bom quando ligo e pergunta se quer ir pra um barzinho encher o caneco. Fala a hora que eu passo agora, fica até tarde lembrando da história. Depois disso já sabe o final, todo dia termina igual. No calor do carro parado no meio da rua, o vidro embaça e daí continua te amando e virando em plena madrugada. Vem querendo terminar em casa. Olha a cena que tá acontecendo. Sei que é loucura, o amor tá valendo. A noite passou, não pensamos em nada. A gente dormiu e a cidade acordou. O Prado tá tirando o solo dessa música agora, ele falou. Como é que é? Falou que tá tirando o solo dessa música antes de nós. Você acertou. É, tá tão gata que chega a doer. Qualidades definem você. Linda, perfeita.
amiga demais. Eu sorriso me traz tanta paz. É um amor me pedir pra te amar. Adianta querer discordar. Só deixei a paixão me querer. Me envolvi e fui pagar pra ver. Descobri tô amando você. Sinceramente acho tão bom. Quando liga e pergunta se quer ir pra um barzinho encher o caneco. Fala a hora que eu passo agora. Fica até tarde lembrando da história. Depois disso já sabe o final. Quando o dia termina igual. No carro parado no meio da rua. O vidro embaça e daí continua te amando. E virando em plena madrugada. Nem querendo terminar em casa. Olha a cena que tá acontecendo. Sei que é loucura, o amor tá valendo. A noite passou. Cidade acordada. É a cidade acordada. Credo. Você viu que teve pedido de música ali, né? Rapaz, eu vi. É, blues amarelo, gente. Você não tá isso? Escolhendo só as altas do cara. As doídas, né? Nossa. É porque amanhã, alta... amanhã não tem show. Não, por isso. Amanhã a gente tá de folga. Por isso que o Prado queria fazer um churrasco. É ele é fenômeno. Tava lembrando aqui, tava rachando o bico sozinho. Duro que eu tô vendo ali, eu mosco bastante, né? Eu mosco. É, velho, eu tava olhando pro chão pensando nas coisas. Eu olhei ali, coisa feia, moscando. Eu tava lembrando aqui, cara, quando eu era pequeno. Que eu. Quem não sabe, minha avó mora num sítio, né? E a gente brincava bastante lá, eu e meus primos. Nós foi brincar de cavalo. Tinha um cavalo lá no pasto. Aí nós brincava de cavalo. Aí nós fez historinha que meu primo era o cavalo que era do pasto e nós era os cavalos novos, né? Aí, ele era o garanhão, ele era o dono do pedaço. O cavalo do pasto e a gente era o cavalo novo. Aí ele não gostou que os cavalos novos chegou no lugar, no recinto dele. E era um cercado. E era tipo um pega-pega, né? Mas nós inventamos uma história pra brincar, criança inventando, né? Aí teve uma hora que ele começou a correr atrás de mim. E daí tinha um cavalo lá também, correndo junto com nós. Eu corri olhando pra trás, mas dei de fuça na cerca, meu cara. Deus. E era aquela cerca farpada, sabe? Credo. Papai, mas nós rachou tanto o bico. É aquela cerca mole, você bate, dá o chicote. Nossa. Mas eu bati e já caí de costas assim pro chão. Credo. Oh, mas nós já fez cada coisa, criança, cara. Era gostoso, você morava no sítio. Andava no barro, daí pegava a carroça do meu avô pra subir em cima da carroça e brincava de cavalo. Tá vendo? Sei, nós tínhamos um costume de brincar de cavalo. Meu primo puxava a carroça, ele era o cavalo, puxava a carroça, nós ficava em cima. Não, é cada coisa. Mas é massa, cara. Rapaz, eu lembrei, meu pai, ele... Sabe o que eu lembrei? É. Quando você falou pra nós, você fazia guerrinha de pedra. Nossa! Você era maluco. Gente, verdade. Lá no Goiás, a gente morou muito tempo em Santo Antônio do Descoberto. Fica ali entre Brasília e Goiânia. Fica mais perto de Brasília do que de Goiânia. E a gente tem um amigo, hoje ele mora na França, mora lá em Paris. Meu amigo Diogo. E ele era mais velho, a casa dele estava em construção, era um sobrado. A gente achava muito chique, né? Ele era da guarda presidencial. Sabe aquele pessoal que fica lá na rampa do Congresso, lá vestido de vermelho, branco, com chapéu vermelho, sei. Assim? Então, ele trabalhava lá. Eu achei que era do Exército. Exército. BGP, Exército. Batalhão de Guarda Presidencial. Ele era do BGP. E aí ele... Gente, na igreja lá, os molecados, os meninos de 15 anos, eu tinha 15 anos na época, uma molecada mais nova, uma Inclusive, molecada mais velha. Inclusive, a gente chegou nesse papo, que a gente tava falando que a gente queria fazer aquela guerrinha de ovo, né? Aí eu falei que ia ser mais emocionante. É, mas daí os caras falaram, não, mas eu brincava mais emocionante. É, mais emocionante. É. O Diogo, nessa época, ele devia ter uns 20 anos de idade, eu acho. E a gente, molecada de 15 anos. Aí a gente saía do culto. Teve uma vez a gente saiu do culto.
E foi pra casa dele e falou, ah, vamos lá em casa, lá, juntou a galera, aquele monte de jovens da igreja. Lá do, a gente era do Ministério da Fé lá de Brasília, uma igreja enorme lá. E a gente chegou lá na casa dele e falou, ah, vamos brincar de guerrinha? Vamos. A gente era acostumado a brincar de guerrinha de mamona. Conhece mamona, né? Conheço, tinha um pé lá na casa da minha avó. Gente, acostumado a brincar disso. Ele falou, não, vamos fazer o seguinte, vamos, a casa em construção, tinha aquele monte de pedra, vamos brincar de guerrinha de pedra. Ah, molecada, então vamos. Pedra. Né? Aí qual era a regra? Não tinha regra. Apagava todas as luzes, você podia correr, claro, tentava não quebrar uma janela. Mas você podia meter pedra um no outro. Gente, apagava a luz. Tinha meninas no meio, as meninas se escondiam. Sério? E tinha, lembro até hoje. Tinha as meninas, tinha a Janaína, tinha outra menina lá que eu esqueci o nome. As meninas se escondeu e os moleques começaram a tacar pedra de um lado pro outro. Ficava um time de um lado, outro do outro. E a gente avançando. Pega uma pedra um pouco grande dando a cabeça. Cara, isso aconteceu bastante. Aí até que a gente só ouvia que o pessoal tava se machucando e tal. Uhum. A hora que a gente parou e acendeu a luz, o Diogo mesmo, eu lembro que ele tava com a camisa branca, assim, amarrada na cabeça, acho, sei lá. E aquele monte de sangue descendo assim, cara, uma coisa de louco. Coisa Nossa, de... é doido. Coisa maluca criança que a gente aponta. Criança. Mas sem juízo ainda o Diogo, né? Tinha 20 anos e tava... A mãe dele tava viajando, inclusive. Ah. Ele tava sozinho em casa, levou todo mundo lá e nós se matando na pedra lá. Olha que povo, mais maluco. Você é doido, velho. Já imaginou? Guerra de pedra. Cara. Eu já vi guerra de bosta, guerra de ovo. Ô, João, sério. Cara, o povo lá do Goiás é meio bruto. Esse cara é maluco. Você, por isso você tá meio biruleibe, né? Cara, você é biru. Meu amigo Ney Fácil, trazer o Ney Fácil aqui, né? Pra nós bater um papo. Você é mas eu, cara, eu não me machuquei, não levei nenhuma pedrada, porque eu era meio medroso, sabe? Eu me escondia. Ah, você ficava escondendo? Eu ficava mais meio ali. Ah, mas quem que não ia ter medo cara, de levar pedrada. Uma pedrada? Nós era doido. Pô, eu achei eu vi quando você contou pra mim isso aí, cara. Eu não acreditei. Cara, viu? Teve uma outra que eu apontei. Não acreditei. Uma outra. Um dia eu saí de casa e tinha meu vizinho da frente, ele tinha um bar, chamava Bar e Lanchonete Morango do Nordeste, bem na época que estourou aquela música É o Amor, sabe? E eu lembro que eu saí pra fora, a gente brincando de estilingue, eu e meu irmão Márcio, a gente sempre brincava de estilingue. Quando eu saí pra fora, o Otávio, que era o filho do meu vizinho da frente, tava em cima da laje, a única casa que tinha laje na rua era do vizinho, que era da frente. Ele lá em cima, na frente do platibando, assim, soltando pipa. Cara, e a rua nossa não era asfaltada. Tinha um cascalho fino lá. Não sei o que que deu na minha cabeça, que eu saí assim, olhei pra cima, ele sem camisa, magrinho. Tá, você tipo, mandou uma pedra nele, não? Magrinho, eu baixei, peguei uma pedra. Eu lembro até hoje do formato da pedra, pra você ter ideia. Eu lembro do formato da pedra. Tô fazendo nada, moleque, fazendo soltando pipa nada, ali sem camiseta. Ali de boa, soltando. Não vou dar uma pedra nele. E nem era um moleque folgado, era um amigo meu. Olhei assim, peguei, baixei, peguei uma pedra, mandei no estilingue, puxei. Cara, no meio das costelas do coitado menino, esse menino se retorcia e gritava e chorava. Isso o quê? Nós tínhamos 8, 10 anos de idade. Você já percebeu que homem, qualquer coisa faz a graça? É. Cara, qualquer coisa é massa, né? Mas qual foi o problema? Ele começou a chorar e eu falei, caramba, fiz merda, né? Cara, quando eu penso que não, o pai dele abriu o portão. Mano, o que aconteceu? O menino ali lançou uma pedra em mim. Aí ele olhou e eu com o estilingue na mão e eu corri. Cara, eu nunca corri tanto toda a minha vida. Tinha uns bueiros, assim, eu me escondi dentro de um bueiro, pra você ter ideia, pra não apanhar do você pai é do cara. Doido, velho. E esperei até anoitecer pra voltar pra casa. Quando eu voltei pra casa, o cara tava, já tinha ido lá em casa, tinha conversado com meu pai tava me esperando pra me bater e pra me levar lá pra pedir desculpa pro moleque. Cheguei lá, o moleque com um calombo assim na costela, da pedrada que eu joguei nele. Coitado. Quando era criança, eu né, fazia um monte de atentado, velho. Olha lá, a Ana Mariana chegou aí. Fala, tá na Aninha. Área. Boa noite. O Caio devia ser bom de brincar de esconde-esconde. Ele é bom. Não, o Caio é bom. Ele é bom. Cara, ontem... Mestre dos Magos. O Alisson Martins, cantor, ele foi lá e ele já sabia, eu já tinha contado pra ele essa história do Caio. Uhum. Ele tava lá do nada, assim, ele tava sentado, de repente ele olhou pra mim. O louco, cadê o Caio? Caio já tinha saído pela quarta vez pra ir no banheiro, enquanto a gente tava tocando. Antes de fazer o intervalo, cara. A gente fala que a bexiga do Caio não é baixa. Ele pisa, né? Em cima da casa. É, acho que ele tropeça da bexiga dele. Só pode. Tá louco, cara. Como que vai tanto banheiro assim? Não ele some. E o Durk, ele vai quietinho, né?
É. Ele tá cronometrando agora, você viu? É, ele sai volta no tempo certo. Na hora que tem que entrar o carro. Na hora que ele tem cara, que entrar. Cara, na bateria eu não vi ele sair ainda. Tocando não bateria dá, não vi. Mas não dá. Vamos ter a bateria não dá. Vai ter que tocar mais bateria. A gente vai ter que levar um pinico pra ele. É. Pessoal, falando em bateria, deixa eu falar um negócio pra vocês. A gente tá fazendo uma rifa de uma guitarra. Nas próximas lives eu vou trazer a guitarra pra cá, pra mostrar pra galera. Pra mostrar. A gente tá fazendo uma rifa de uma guitarra. É R$20 o número e dois números por 15. Você pode comprar de qualquer lugar do Brasil, você que está assistindo. Viu, Gustavo? Você que está em Fortaleza. Henrique, que está lá em Formosa. O Maciel, que está lá em Selba, no Rio Grande do Sul. Olha só, cara, de norte a sul. Você viu? Você viu, né? Pode comprar R$20 o número para ajudar a gente, para a gente equipar a nossa bateria, tá bom? Aí a gente está fazendo essa rifa. Assim que a gente completar lá os números, são 120 números, já tem alguns números vendidos. E, na verdade, a gente está divulgando um pouco por causa da correria. Mas, olha, está valendo ainda. Compra, entra em contato comigo. A gente vai deixar o Pix, eu vou deixar num comentário fixado aqui. O Pix, você faz o Pix, depois eu mando lá para vocês, coloco você num grupo lá e você... Eu tenho que fixar ali, acho que aí eu não vou conseguir fixar. E você... depois jogo lá no Instagram também. Manda mensagem aí, quem quer participar aí da rifa, só manda pra mim, ajuda a gente, R$15, você já ajuda a gente, tá bom? Inclusive, foi uma rifa da guitarra, inclusive a gente fez do violão da última vez, quem ganhou foi a Maria Goretti, e eu demorei bastante pra entregar. O do violão deu bastante gente, graças a Deus. Isso. E a gente pessoal que acredita que o negócio do nosso trabalho, ajuda a gente aí. Se você quiser fazer um Pix aleatório também só pra ajudar, fica à vontade, tá bom? Não quiser participar, né? Não quero guitarra, não, mas tô fazendo aqui um Pix. Toma aqui milão, né? Então, inclusive a gente tava conversando com ele, né, na segunda, lembra? A questão da ajuda, né? Que muita gente... Até a gente tava falando de lojista, mas... Ele tava falando, tipo assim, eu preciso comprar uma lâmpada. Eu vou lá em Maringá e compro uma lâmpada, eu não compro aqui. Então a gente tá aí apresentando nosso trabalho, ajuda nós, né? Ajuda quem tá perto de vocês. Verdade. Né? Verdade. Isso aí, vamos? Ajuda nós a chegar lá. Vamos cantar? Depois a gente lembra dessa rifa aí. E depois também eu deixo o link do grupo, porque o pessoal entra lá. Depois nós conta a novidade também. É isso. Né? Vou cantar uma música que eu gosto, do Luan Santana. Acho que você nunca nem viu eu cantando. Do Luan Santana? Você acredita que eu gosto? Eu gosto bastante do Luan Santana e canto Água com pouco. Açúcar? Não. Eu acho que esse aqui você nunca viu. Quero que prometa, que se comprometa a ir procurar outro amor em outro planeta, pra que eu não te veja sentada na mesa, rindo à toa enquanto outra boca te beija. Ai, ai, ai. Vou engolir meu coração pra me amar por dentro. Bom, nós dois sabemos que tanto sofrimento é perda de tempo, é perda de tempo. Vou transformar decepção em novo começo. Passado é um erro, presente é só acerto. Amor, eu te prometo. Também vou procurar outro amor em outro planeta. Guarde seu ciúme em qualquer gaveta. Primeiro a gente peita, depois a gente aceita. Que amores vêm, que amores vão. Cê vai pro céu, volta pro chão. E quando tá pra se afogar no mar da vida, vem alguém, vem alguém. Também vou procurar outro amor em outro planeta. Guarde seu ciúme em qualquer gaveta. Primeiro a gente peita, depois a gente aceita. Que amores vêm, amores vão. Cê vai pro céu, volta pro chão. E quando tá pra se afogar no mar da vida, vem alguém, vem alguém. Se torna ilha. Ô, esse cara, ele é referência, né? Cara, o cara é monstro. Eu achei ele foda, eu já te falei isso, eu falo não, de novo. Eu não curto muito esse estilo cigano que ele tá fazendo agora. Tá, eu particularmente não curto muito. Eu acho que os ritmos, assim, é meio diferente.
Mas o romântico, ele manda muito. Ah, não, aquelas músicas antigas dele é muito boa, cara. E é umas músicas difíceis de cantar, viu? Ó, inclusive, ele já veio aqui, sabia? Sim, na sim. Na festa, ele ganhou o prêmio do Faustão e veio. Sim, e eu lembro... Você tava aí? Não, já? Não. Não? Eu já ouvi falar que o Bigulin e o Sérgio e o Everton Alves perderam de comprar, acho que 20 shows dele antes dele explodir. Sério? Acho que era coisa de... Cada show era coisa de... Não sei se é... R$500, R$700 cada show, alguma coisa assim. Que? Era mais barato. Ó, ia dar um spoiler que é mais barato que o nosso show. Mas era bem barato o show dele. Uh-huh. E ele. Os caras deixou. Falou, ele veio, inclusive, para o Everton Alves entrevistou ele na rádio, inclusive. Acho que é alguma coisa assim. Ou deixou de entrevistar ele, porque era um domingo. Aconteceu alguma coisa assim. E quando foi no outro dia, ele. Prêmio do Faustão. Você vê que nós pode chegar lá também, ué. Olha, ó. O show dele era 500, né? Vai 500 mil depois. Ele é muito Gustavo bom. Eu gostava dessa aqui, ó. Do... Ou sabe o que eu achei massa? Quando a gente falou da questão do Spotify que o Gui mostrou pra gente. Como é que é? Não entendi. Do Spotify. O quê? Nós tava falando na Castela, lembra? Uhum. Do Mundial. Ah, que sim. Ela tem, ela... o Santana não tem, ela nem tá o Gustavo no ranking Lima. Mundial, né? Mais tá demais. Castela. Eu falo que o Fenômeno, claro que ela é muito boa, ela canta vocalmente demais, ela tá, canta muito bem, mas... Mas é, ela tem um público adolescente muito forte também. É, o que muita gente não atinge. É, público adolescente. A criança, a gente minha mesmo irmã, não atinge público adolescente na nossa praia. Minha irmã canta, chama, cara. Minha então, irmã canta. Pois é. Não, tem criancinha que sabe a música inteira. Você falou do Luan Santana, daquela época do primeiro CD. Sabe o jeito que ela canta? Chama que cintura emocionada. Juro. Cintura emocionada. Que cintura emocionada. Eu Quando era criança, eu embolava as Chama letras, que cintura né? emocionada. Quando eu era criança, eu imaginava, eu criava imagens na minha cabeça. Uhum. Tem aquela música do Zezé de Camargo. Eu vou ficar guardado no seu coração, na noite fria, solidão. Saudade vai chamar meu nome. Cara, eu pensei. Você se imaginava dentro eu do coração? Não, eu pensava que a solidão era um bicho. Era um bicho. É, sério, eu pensava que era um bicho que ia chamar pelo meu nome. Eu morria de medo Na da noite solidão. Fria, a solidão. Na noite ia te fria chamar, ainda. Né? Eu imaginava assim, eu caminhando numa estrada de chão assim. Uma árvorezinha no escuro, assim, no canto. E a solidão esperando pra chamar Você meu nome. Você falava frase errada? É, como que fala? Palavra errada? Cara, não... Eu falava bolo mal, lobo mal era bolo mal pra mim. Não, acho que eu nunca fui muito falar. Almofada era sofada, sofada. Ai, ai. É, minha mãe falava que me amava, eu falava, eu te amo você. Eu te amo você. Eu te amo você. Minha irmã também é fera, velho. Ela tem umas palavras massas. Nós sempre falamos... É que você tenta reproduzir, a cabeça até entendeu, mas né, a dicção é... É, quando a gente fala que já... Ô, Liz, eu tô saindo, tá? Ao invés dela falar onde, ela fala que onde. Que onde? Aqui onde. Ah, cantando, esse costume. Que onde? Cantando, às vezes, eu percebo que eu canto alguma... Por ignorância, por preguiça, eu acabo cantando uma letra errada da música. Por exemplo, aquela música... Não quero, não devo, não posso ficar sem ela, sei que vou sofrer. Essa parte lá. Será essa mulher querida? Será essa mulher querida, né? Faz isso. Serás a mulher querida. Serás a mulher querida. Uhum. E eu canto, muita gente canta também. Será essa mulher querida? Mas faz sentido, então. Às vezes eu vou alternando entre você. Você vai alternando. Cara, você sabia que. Tava falando da minha irmã. Sabia que eu sou o único homem da família? Sério? Dos dois lados. Sério mesmo? Sou o rei. Olha só. Sério. Cara. Eu tenho uma irmã par de pai, uma irmã par de mãe. É muito peso nas costas, né? Aí minha tia, irmã do meu pai, tem duas filhas. Minhas duas primas e minha tia, minha madrinha, que é a irmã da minha mãe, tem duas filhas. Olha só. Caramba. Você acredita, velho? Foi o premiado. Aham. Uhum. E a filha da mulher do meu pai, que é como minha irmã de consideração, né? Uhum. Teve uma filha também. Nossa. Lá, tudo menina, cara. Na minha família, tem a Letícia é minha única irmã mulher. Ela, uhum. É tudo homem. A minha família inteira é craque em fazer homem. Sério? Craque fazer homem. Só o meu... Inclusive ela também, né? É, ela também, três meninos. Ela tem três meninos agora, nasceu o terceiro agora, há pouco tempo. E o meu tio Vilmar teve, acho que, três meninas
Três meninos, aí nasceu um rapaz por último. E na família quase tudo menino. Menina é raridade. Agora, uma façanha eu tenho. Da minha família, eu sou o único que tem olho claro. Sério? Da família inteirinha, eu sou o único que tem olho claro. Acredita? Olha só, mas, maravilha. O diamante achou na pessoa errada, mas tudo certo. Ai, ai. Inclusive, será que é de família esses negócios? Será que eu vou ter mais tendência a ter menino? Acho nada a ver. Não sei. Cara, tem alguma curiosidade massa, né? A Carla vai saber te explicar melhor. Ela já me explicou isso. Curiosidade aí. Massa, não é? É verdade. Será que eu tenho uma menina? Então, vai ser mais fácil, porque vivo com menina, cuidei da minha outra irmã, cuidei dela. É verdade. Você parece menina. É. Um jeito meio afeminado. Gente, tem gente online ainda aí? Tem 10 pessoas aqui com nós. Puta, que hoje tá entrando. Quem tá aí? Gente. Dá um oi pra mim, eu quero ver quem é que tá aí. Alô? Ei! Alô, Paixão! A gente já tem quanto tempo de... Alô, Paixão? Acho que faz uma hora e meia já, eu acho já que faz, hein? Tudo? Acho que faz. Tempo voa, né? Deixa eu dar uma olhada. Não, acho que foi mais ainda, porque nós abriu... 9h35, ó. É... E eu tô começando a ficar com fome. Uma hora e 40. Tá na hora da gente... Eu tô começando a ficar com fome já. Pessoal, olha lá, ó, tem gente sim. Alex Lima tá na área. Alex, meu querido. Amigo. O Alex era pra ter vindo. O Toninho é diferente, ciado, hein, cara? Esse cara é fera. O Alex era pra ter vindo e não conseguiu, porque ele... Fez cirurgia, né? Não, não fez ainda. Não fez? Ele tá meio doente essa semana aí. Já tá bom, né, meu filho? Já deu uma melhorada? Tá na zica. Oi, eu vou cantar aqui Blues Amarela, que o Henrique, lá, meu cunhado, pediu. Eu esqueci de cantar. Fechou. Vou cantar. Minha avó gosta dessa moda. Depois que ela foi embora, para mim tudo acabou. Sinto falta de carinho, sinto falta de amor. Quando entro no meu quarto, mais aumenta a minha dor. Vejo as coisinhas dela do jeito que ela deixou. Abro o guarda-roupa, vejo a blusa amarela. Choro de saudade dos carinhos. Mandão. Olha lá, já deu uma melhorada. Pessoal, comentando aí. Aô, Paixão, a gente tá caminhando pro final. Ô, Afonso, você falou que ia contar no nosso projeto? Abre a boca, fica à vontade. Agora você pode falar. Então, nós temos um projeto podcast. O Maurício começou entrevistando sozinho. Daí a gente conversou, ele falou assim: Afonso, depois da entrevista que eu fizer com você, o que, que eu vou fazer depois da entrevista? Que você fizesse comigo? Trazer o Afonso pra esse sofá aqui, por quê? O Afonso. Vamos sentar aqui. Hoje é só o lançamento, só pra divulgar que o Afonso. A partir dos próximos podcasts, estará aqui sentado conversando com a gente. Porque geralmente ele fica dali conversando. O primeiro nem ouvia a sua voz. Não, porque estava sem microfone. No segundo, a gente já meteu um microfone para você. Uma voz de locutor, né? Já participou com todos. Mais másculo, assim. Um negócio uma voz de homem. Né? E a partir do próximo, então, você estará aqui sentado com a gente. Vamos sim. Conversando o com Alex. A galera. Você sabia que ele tinha um cabelo mais ou menos do tamanho do seu? Sério? Eu acho que maior ainda. Sabia não. Magrelão. Na verdade, sério, minha mãe, cara? Ela é amiga da mãe dele, ela tá vendo lá, minha mãe do coração. Uhum. Minha mãe é amigona da mãe dele, trabalhou junto na Olha prefeitura. Só. Se eu não me engano, foi um pronto-socorro. Corrigi eu, mãe. E o Alex também, cara, desde pequeno eu ia lá na casa dele brincar, jogar no PC, cara. Dele. A gente brincava lá no João de Barro. Sempre que eu vejo o Alex meu irmãozão. Eu lembro, sabe de quê, Alex? Lembro um dia que você tava lá no 160, eu não sei o que que eu fui... passa lá, era meio de semana, cara, não era nem dia de show. Acho que eu tava voltando de algum lugar e vi alguém conhecido, não lembro. Uhum. Sei que eu passei lá, o Evaldo Marcel. Fala, Evaldo. Na área. Evaldo lá de Brasília, meu primo. E eu não lembro por qual motivo eu entrei ali, tem um barzinho ali que eu nem conheço, e tava aquele monte de Bar gente. Deve ser, bem no início no da minha carreira. É. É o Bartildo. Cara, lotado, e o Alex tava cantando. Eu passei assim, alguém que me conhece me parou meu carro e falou assim: não, você vai cantar. Eu falei: não, gente, mas eu não tô indo embora, não, você vai cantar. E eu encostei o carro no meio da rua mesmo, desci lá e cantei umas duas modas com ele. Inclusive, quando o Alex começou a cantar, foi massa. Acho que foi minha mãe que falou: você viu, cara, que massa o Alex tá cantando. Ele postava, ele fazia live no Face, sabia? É. Ele ia pros barzinhos cantar, ele fazia live no Face. É massa, ele pendurava o celular lá. Então, eu tava pensando nisso.
em fazer... Começar a fazer umas lives também. Então, no... quando você já vai estar cantando mesmo, entendeu? Exatamente. Exatamente. Falando nisso, faz tempo que eu não vejo tua mãe, hein, Alex? Caramba. Acho que até minha mãe faz tempo que não fala com a Adriana. Deu marcar uma janta, né? Eu vi que você é um cozinheiro, viu, Alex? Vi que você dá pra um bom cozinheiro, Alex. Fazer uma comida pra nós. Alex. Ele é bom cozinheiro, Alex? É. Então, cara, direto ele posta fazendo jantinha, olha só, comida, almoço. Caramba. É, eu acompanho o fera. Bar do Gil. Ô, oh, Bar do Gil dá bastante gente, sabia? Pois é, eu não, cara, eu não conhecia lá, velho. Dá, é lá no João de Barro. Não conhecia lá. Bastante gente. É porque lá é ó, tipo um bairro grande, né? Então tem bastante gente. O povo vai lá bastante. O Alex direto tá lá. O menino que tava lá no... Que tava lá no... Como é que chama? Tava ontem na arena. O Buiú. Buiú? Buiú também, né? É, o Buiú também vai lá. O Buiú vai lá direto. Vou falar nisso, né? Tem que pôr o Taubaté, né? Taubaté. Fazer um barulho lá? Verdade. O tio Neno falou que vai chamar a gente pra ir lá. O Alex. Lá ele. Ó, procurando aqui um jeito da gente fazer o sorteio depois. Depois a gente faz entre nós aqui, a gente faz uma live, pega o nome lá de quem comentou lá. Aô, Paixão, valendo uma caixa de bombom. Então é isso. A nossa notícia hoje era isso. O intuito mais foi esse, né? Afonso, a partir dos próximos, estará aqui com a gente. Eu e o Maurício vai entrevistar o convidado. Top demais. E o começo nosso é aqui, né, Maurício? Sim. Mas Deus vai abençoar a gente vai aumentando nossa estrutura. Simbora, simbora, simbora. Microfone, câmera e boa. Olha, eu falei que eu gosto disso aqui tanto quanto cantar, hein? É, então, gosto, hein? Sabe que eu tô com medo? Tô com medo de nós estourar no podcast e você parar de cantar. Será, meu imagina, Deus? Imagina, tipo, estourei no podcast, mas eu vou conversar só, não vou cantar mais, não. Será, meu Será? Deus? Será que acontece? Isso, já sei, nós vamos estourar nos dois. É, verdade, verdade. Mas, no famosão, e aqui fazendo live? Não, e quando nós estiver na estrada, nós vamos dar um jeito de fazer podcast também. Verdade. Não é? Agora que a gente descobriu que é fácil, né? Não. É muito fácil, gente. Celular filma nós? É muito fácil. O microfone vai ter tudo já, né? Vamos escolher uma moda boa para finalizar, o Afonso? Vamos. Vai estar, com certeza, já está aqui na descrição desse podcast aqui. Mas fala aí como é que o pessoal te encontra. No sofá, na cama com o Afonso. Não, nós não fizemos nossa musiquinha. Ah, verdade. A gente veio no... O que a gente estava falando? Daí você começou a falar de selva, alguma coisa assim. Não, que eu chamei a Carla de Suricato, alguma coisa assim, não foi? É. Aí eu lembrei do... Timão e Pumba, né? Hoje à noite. Hoje à noite, aqui na selva, quem dorme é o leão. Aí tem o merchan do Papo com Paixão. O tom tá baixo. Hoje à noite, aqui na selva, quem dorme é o leão. Aí o Afonso entrou e cantou o quê? Hoje à noite, às 20 horas, tem papo com paixão. Dá uma boa publicidade isso aí, né? Hoje à noite, igual aquelas musiquinhas... às 20 horas, tem papo com paixão. Igual aquelas musiquinhas de vereador, né? Aqueles... o fome. Oi, Adriana. Gente. Saudade, faz tempo que eu não te vejo. Adriana de Souza. Mãe do Alex. É a mãe do Alex? Mãe do Alex. Olha só. Acho que eu conheço, acho que eu não conheço ainda, não, né? Não conhece. Mas seja muito bem-vindo. Só o pai tá deles conhece, né? Muito pai bem. Deles conheço. Eu conheci semana passada, eu acho, né? Ele tava lá no. É. No seja muito bem-vindo. Panamê. Hein, o que é que a gente canta? Eu queria cantar. Ô, Alex, o que é que a gente ele canta? Ele pediu o Mato Grosso Matias, né? Ah, não. Dói demais. Pra finalizar, vai doer, né? Dói demais. É, um negócio que dói, mas. Ah, não, tem que dar um. Tem que finalizar num up, né? É. Não, dá pra fazer essa aí, mas pede mais um aí. Ah, como quero te encontrar novamente. Estou sozinho procurando você. Ah, como eu quero te abraçar loucamente. Olhar dentro dos seus olhos e dizer: não vivo sem você.
tempo passa, cai a noite e o dia vem. Tento fingir, mas não dá pra esconder. Aí eu sonhei nas noites vagas com teu amor. Provei seu beijo, magoei minha dor. Tentei te esquecer, não deu. Pensei que fosse mais forte que esse amor, oh, minha paixão. Sou teu, por mais que eu queira disfarçar como estou. Se nega a aceitar. Há seu tempo eu não esqueço de te amar. Há seu tempo eu não esqueço de te amar. Aí, gente, faz igual o Alex, ó. Nas próximas lives, quando você estiver assistindo, posta no Insta e marca nós. Tira um print e posta lá no Insta. Lá. É, marca, tira uma fotinho, tira um print. É verdade. Pessoal, faz isso. Vocês estão assistindo? É, tira uma foto, legal. Posta no Insta. Tira um print aí, eu tiro uma foto da sua TV, marca eu, marca o Afonso. Então, @Afonso. Maurício Paixão Oficial, @AfonsoZucoli. Ponto Zucoli. Afonso.Zucoli. E @PapoCompaixão. Faz isso aí pra ajudar a gente de verdade mesmo, tá bom? Aí, tira um print, igual o Alex acabou de fazer. Posta lá no Instagram, que eu quero repostar todo mundo. E é bom que ajuda nós a divulgar nosso ajuda nós podcast de, também, né? É verdade. Vamos ver que bastante. Nós faz mesmo, né? Aí, não é só uma propaganda, zoeira, né? É verdade. Gente, ô, mãe, beleza? Você viu, né? A Dri já chamou nós pra jantar lá. Aí, vou marcar. Chama eu também, eu não, quero. Vai cantar aí, rapaz, vai juntar o seu Alex, vai virar uma. Quero jantar fora, tá bom? Simbora, ô Afonso, me despeço de você aqui, que você tem que voltar lá pro seu. Você viu, né? Cadê? Que é pra você cantar, faz ela lembrar de mim, pra terminar. Nossa, meu Deus do pedir. Céu. Gente, vou me despedir, que eu vou ter que fuçar ali agora. É, o Afonso vai lá finalizar. Muito obrigado, tá, por assistir a gente. Teve uma hora que tava com 20 pessoas, top demais. Olha só, simultâneo, né? É. Gente, quem não curtiu a live, curte aí pra ajudar a gente. É, quando você curte, o Instagram entende, você gostou e ele entrega nossa live pra mais gente. Tanto o Instagram como o YouTube, nesse caso o YouTube, né? É, YouTube, cara. YouTube. Então curte a nossa live aí, quanto mais curtida, o YouTube vai entregar pra mais gente, então vai ajudar bastante. Beleza? Simbora. Obrigado, Deus abençoe, Maurício, obrigado. Fih, obrigado, tá? Deus abençoe. Nas próximas vezes, você já vai estar aqui conversando junto. A gente vai estar querendo mexer no cenário. É, a gente vai bolar uns negócios aqui. Cada live que passa, a gente aprende um negócio diferente. É, né? Eu verdade. Acho que a tela na frente vai... Tá vendo? Ó, tudo que... Olha aqui pra mim. Tudo que você quiser fazer na sua vida, faça e conserta no caminho. É. Inclusive, eu vi uma frase, achei bem interessante. É uma frase que eu quero tatuar em mim. Eu não sou muito fã de tatuagem. Falei que eu ia fazer essa aqui, não ia fazer nenhuma outra. Mas essa eu queria tatuagem. Eu já não tenho preparar, apontar e fogo. É. Preparar, fogo, apontar. É invertido. Primeiro você vai, depois você vai consertando o caminho. É o que a gente vem fazendo aqui. O duro que é que nem o podcast, a gente não tinha um conhecimento vasto disso. E tá funcionando. Estamos fazendo. Tá funcionando. E tão basta assistindo. Fazer. É, que nem a gente conversou, né? É, basta fazer. Por que tem gente que rela a mão e dá certo? Porque rela a mão, né? Exato. Vou fazer duas modas, então. Vou fazer essa aqui. Gente, obrigado. Vou pro meu posto oficial por enquanto. Simbora, obrigado, Afonso. Eu vou fazer essa aqui que o Alex pediu. Uma música Faz Ela Lembrar de Mim. É, cantada pela dupla João Neto Frederico. Composição minha. Do Richard Sanfé, Henrique Batista, cara, se eu for falar o nome de todo mundo aqui que compôs essa música, eu vou pecar, porque eu vou deixar algumas pessoas para trás. Tem o Raimundo também, lá da Bahia, que compôs. Tem uma galerona, aí o Luciano, né? Uma galerona que compôs essa moda com a gente. Então, simbora. Faz ela lembrar de mim, vou fazer ela, depois
gente faz outra música que eu gosto também. Assim, ó. Na hora do beijo, bate seu dente no dela. Só pisar na bola, seja um cara Zé Ruel. Pra ela ver e dar valor, só depois que me perdeu. Eu não quero o seu mal, só quero o melhor pra ela e eu. Faz ela lembrar de mim, faz amor com ela mal feito. Faz ela sentir saudade de voltar pra cama de quem fez direito. Faz ela lembrar de mim, faz amor com ela mal feito. Faz ela sentir saudade de voltar pra cama de quem fez direito. Faz ela lembrar de mim, faz ela sentir saudade de voltar pra cama de quem fez direito. Faz ela lembrar de mim. Eita ferro. Olha, e pra finalizar, o Afonso, eu vou finalizar com aquela moda que a gente acabou de colocar no repertório do Cleito e Romário e Luan Santana. Você lembra o nome da música? Namorando ou não? Namorando ou não. Gente, só na pra... verdade é meu novo número, né? É o nome da moda. É, porque o ano passado era meu número, que a gente não cantava. É, meu número. O Afonso, olha a grossura da minha mão, gente. Nossa, ficou feio mesmo, cara. A abelha me atacou durante o podcast. Aqui, ó. Não sei se dá pra ver aí. Tá enorme. Ô, Alex, inclusive nós tava conversando que o nosso vídeo tá tomando direitos autorais, né? Que a gente canta a música dos outros. É verdade. O Maurício tem tanta música escrita que nós vai fazer um podcast só com as músicas dele. É verdade, né? Que daí nós não toma direitos autorais. É verdade. Aí tudo certo. Aí eles monetizam o nosso vídeo e boa. Não tem o que fazer. Vamos fazer assim então. Namorando ou não? Você tá doido. Já colocou essa aí no repertório, Alex? Só Deus sabe o que o meu olho vai chorar pra te esquecer. Vai doer, mas vou ter que te tirar da marra do meu coração. Eu vou ter que dar um jeito e me virar com essa saudade. Cedo ou tarde, eu vou ter que engolir seco essa decepção. De ter amado muito, seu amor de menos. Mas coração é cego quando assunto é sentimento. E eu te desejo sorte e que seja feliz. A gente só não foi pra sempre por um triz. É foda saber que a gente é só um ex-casal agora. Mas nunca que cê vai ser ex do meu coração. Namorando ou não, namorando é foda. Saber que a gente é só um ex-casal agora. Mas vai ser sempre a top aqui do meu colchão. Namorando ou não, namorando ou não. Valeu, gente, até a próxima segunda-feira aqui, Papo com Paixão, e na quinta também, a partir das 8, tá bom? A partir das 8 horas, Papo com Paixão. É foda saber que a gente só um ex-casal agora. Mas nunca que cê vai ser ex do meu coração. Namorando ou não, namorando ou não. Eita! Valeu! Valeu, pessoal!